Um grande abraço, amigos da Inove Esporte. Estamos iniciando os nossos trabalhos nesse dia que pode ser histórico para o futebol santareno. O São Francisco ganhando pela primeira vez essa Copa Grão-Pará. É uma conquista inédita, é a primeira vez que a Copa acontece. A criação da Copa foi este ano pela Federação Paraense, porque o terceiro colocado da Copa do Brasil será o campeão desta competição. Copa Grão-Pará, São Francisco realizou dois jogos na competição. Ganhou de 6-4 do Bragantino e está chegando na final depois de derrotar a equipe do Águia lá dentro de Marabá pelo placar de 1-0. Já estamos com as imagens direto do estádio Mangueirão, palco da decisão da Copa Grão-Pará, imagens cedidas pela TV Cultura, que vai transmitir, portanto, esta partida direto do estádio Mangueirão. Já estou nos estúdios da Inove com os comentaristas Paulo Tiame e Cléo Neves. A expectativa, Cléo, Paulo, para essa decisão, São Francisco contra a equipe da Tuna. Um grande abraço, Cléo. Um grande abraço a você, a Paulo, a Afonso, ao Rani, a turma que nos acompanha no YouTube. Dizer assim, eu acho que essa noite, independente de qualquer coisa, como diria, já é histórico, né? Porque é um campeonato que a gente sabe das dificuldades, sejam dificuldades financeiras, sobretudo por parte das equipes emergentes, sejam dificuldades geográficas, porque as equipes que vêm do interior, tirando a Tuna, que está lá consolidada, com o peso da sua camisa, e também fica muito difícil. E a federação, ela discerniu bem que a final fosse nesse estádio, que, sem dúvida nenhuma, é muito simbólico para nós. Agora, hoje se espera um jogo aberto, né? Sobretudo para o lado do São Francisco, porque eu acho que hoje temos gramado para a garotada do São Francisco fazer e ser a diferença. Você disse muito bem nesse início. É uma competição que pode, além do título, pode ainda colocar o quê? 900 mil? Na conta do São Francisco, mais ou menos, por aí, né? Então, eu acho que é uma partida que tem esse ingrediente e, sem dúvida, eu acho que é um via crucis, porque o São Francisco teve que passar por duas semifinais para chegar a esse ponto, ao mesmo tempo também a Tuna. E aí, Valdo, eu acho que aonde o título ficar, fica bem feito. Eu acho que a Tuna tem sua história, tem o peso da sua camisa, tem sua tradição, e o São Francisco também. Então, a gente espera que nessa noite os jogadores possam realmente protagonizar para nós uma grande partida de futebol e que vença a equipe que tiver a melhor oportunidade. É claro, evidente, que nós não podemos deixar de torcer pela equipe azulina aqui de Santarém. Paulo Tiame, tudo bem, Paulo? Um grande abraço, muito boa noite. Boa noite, Valdo, boa noite ao Cléo, boa noite ao Rony, boa noite ao Afonsinho aqui com a gente. Olha aí, Valdo, hoje a expectativa não pode ser outra, a não ser uma vitória do São Francisco. São Francisco, por incrível que pareça, Cléo, está mobilizando a torcida de Santarém. Em alguns locais vai ter telão. Eu tive informação que lá no Bocoli, na Vila Ligó, tem um telão para a torcida do São Francisco. Vão estar com faixa lá, a turma de São Francisco, os torcedores. Na Rui Barbosa, Rui canto Barbosa. Com Agripino, aquele então, canto que é o Bar dos Azulinos. Isso, então, apesar de não termos estádio, né, e não ter esse estádio aqui para jogar um futebol, mas o São Francisco acabou despertando, né, aquilo que estava adormecido no nosso torcedor. E o torcedor hoje vai acompanhar esse jogo. Um jogo que já é histórico, porque é a primeira decisão da Copa Grão-Pará. Uma Copa que eu acho que veio para ficar, até por conta dessa questão de valer uma vaga na Copa do Brasil. E o São Francisco, logicamente, conquistando, vai ficar na história do futebol paraense. Vai ser, sem dúvida nenhuma, Cléo, o maior título do São Francisco depois que entrou na era profissional, caso venha conquistar. Agora, é bom a gente deixar bem claro que a parada não vai ser fácil. Do outro lado tem uma Tuna. Eu não vou falar desse mérito de arbitragem, nada, porque isso é outra coisa. Mas eu acho que tem uma Tuna, que tem um time forte. E se o campo
vai ser bom para o São Francisco, vai ser bom para a Tuna também. Porque a Tuna tem Jaime, a Tuna tem Dedé, Leandro Cearense, tem Cearense, Marlo, que o Marlo dispensa a apresentação. Então a Tuna tem alguns jogadores interessantes. O goleiro da Tuna é muito bom, o Iago Rasch. Tem o Germano no meio, que é um jogador craque diferente. De bola. Então vai ser um grande jogo. Por quê? Porque o São Francisco, ele conquistou essa vaga e está reconquistando a torcida, jogando um belo no futebol. Isso é muito legal. E é bom que se diga, Paulo, que nós tivemos dois capítulos nessa história, porque o início do São Francisco não foi bacana, né? Mas tem também, eu acho que uma figura importante, que é o Samuel Cândido, né? Que sabe armar como ninguém, entende, tem o time na mão. Eu acho que... E apesar das questões financeiras, mas é bom que se diga que a turma está fechada. Está fechada, e é bom, por exemplo, a gente lembrar aqui esse trabalho do Samuel, do Marajó, que é o auxiliar, do Edson Cimento, que é o preparador de goleiro, né? Do Prado, que é o preparador físico, e o Edson Viana, né? Edson, a turma está chegando no nível da competição num alto nível da parte física, isso, né? Isso. E assim demonstrou contra o Bragantino também, uma coisa incrível. Na verdade, Cléo, eu observei durante toda a competição. O time do São Francisco foi um dos times melhor preparado fisicamente. O time do São Francisco, você não via jogador se arrastando em campo. Sempre bem fisicamente. E chega agora nessa reta final no ápice, né? Lá em cima. Então, eu acho que... E olha que o trabalho começou em dezembro ali, né? Isso. E o São Francisco foi uma das primeiras equipes a começar a trabalhar. É bom que se diga. E aí está colhendo o resultado agora. É uma pena, eu tenho dito que é uma pena, o São Francisco hoje está disputando só a Grã-Pará. Porque o que o São Francisco começou a jogar nessa reta final do Paraense, quando acabou perdendo para a Tuna nos pênaltis, o São Francisco tinha, sim, condições de chegar na final do Campeonato Paraense. É só você olhar o Remo se arrastando em campo, mas acabou chegando, e o São Francisco jogando um futebol interessante, não chegou. Mas isso é o futebol, né? O futebol é diferente de todos os outros esportes. Às vezes... Aquela melhor equipe fica pelo meio do caminho e aquela que vem cambaleando chega e acaba conquistando o título. Mas eu acho que, independentemente pela campanha, por tudo que aconteceu, você já sai derrotado quando não tem estádio para jogar, aí você vai ficar jogando em campos sem condições nenhuma de praticar o futebol. Quantos jogos que foi aí? Olha, vamos passar para o Ivaldo aí, que já saiu a escalação da Tuna, Ivaldo. Pois é, a Tuna já está definida, né? Iago Rasch, número 1, Pedro, número 2, Dedé, número 3, Marlo, número 4 e Wesley, número 6, 5, Renan, 7, Jaime, 8, Thiago Bagagem e 10, Germano, Leandro Cearense com a 9, Gabriel Furtado, número 11. Esse é o time. Júlio César Nunes é o técnico da Tuna. Portanto, aí famoso já a escalação 4-4-2, da Tuna, né? Para você que acompanha esse início de trabalho aqui pela E9 Esporte. Abraçando já a torcida azulina, que começa a ligar, né, seu dispositivo, já colocar na televisão para acompanhar a equipe do São Francisco nessa decisão contra a Tuna Luso Brasileira. Então, a Tuna escalada... Trio de arbitragem também definido, né? O quarteto, melhor dizendo. O árbitro é Olivaldo José Alves Moraes. Luiz Diego Nascimento será o bandeira número 1. Bandeira número 2, Ederson Brito de Albuquerque. E o Clever da Costa será o quarto árbitro de São Francisco e Tuna. Vamos ao boa noite agora do Wellington Monteiro, que está lá em Belém. Está na sua residência lá em Belém. Na cidade da decisão aí entre São Francisco e a equipe da Tuna Luso nesta Copa Grão-Pará. Wellington Monteiro, tudo bem? Um grande abraço, muito boa noite. Boa noite, Val, todo mundo que está ligado, acompanhando a gente na transmissão. Conforme já dito pelo Cléo, pelo dito pelo Paulo, na abertura de Santarém, um jogo histórico, particularmente tem acompanhado aí um pouco dessa trajetória do São Francisco até chegar a essa fase final da Copa Pará. É a primeira edição. Então, a gente... Aqui na capital, o São Francisco, ao longo dessa caminhada. O Paulo, há pouco, disse que é um pouco triste, né? O São Francisco não chegar na fase final do Parazão. Demonstrou toda a capacidade técnica, teve aí a liderança
ele não tem a liderança aí do Samuel Cândido, fazendo um bom trabalho com a equipe azulina, mas infelizmente ficou pelo caminho naquela fatídica derrota nos pênaltis para a Tuna. Restou a Copa Pará, né? E aí também ao campeão uma vaga. Como é que tá a escalação? Sabemos a Copa do Brasil. Os clubes já aproveitam ela para fazer uma receita ali no início da temporada. Então a gente aqui tem acompanhado muito o que o São Francisco tem feito. Particularmente para compartilhar com vocês, amigos. Vou torcer pelo São Francisco. Para que saia. Citou agora há pouco. Acho que foi você, Ivaldo. Falou também da mobilização aí na cidade. Nos grupos do WhatsApp, a qual eu faço parte, é perceptível ver a empolgação, a confiança dos torcedores do São Francisco nesse momento histórico, nesse momento ímpar do Leão Santareno. É um resgate, né, da própria equipe que até pouco tempo, uns anos atrás, foi campeã do segundo turno. Comparação, busca esse título inédito. E o Paulo também foi muito feliz na fala dele que lá manter um palco para o São Francisco fazer seus jogos aí em Santarém, né? Nós tivemos, né, de morar e trabalhar aí, sabemos bem da força que tem o torcedor santareno, e é triste não ter um palco à altura para receber tanto São Francisco quanto São Raimundo, as duas maiores agremiações do oeste do Pará. É lamentável, mas tudo bem. As equipes estão alta dessa decisão, e falando propriamente do jogo, né, das duas equipes, tem a Tuna Luso, que vem aí nessa formação básica, né? Acho que foi o Cânio que falou, o cara de São 4-2, eu chamo de um rodoval, sem inventar muita coisa. Vem o São Francisco, vem na mesmo padrão, no mesmo modelo tático ali. Então, a gente espera um bom jogo, um bom duelo, e que vença o melhor. E que esse melhor seja o São Francisco. Obrigado, tá aí o Tom Monteiro, né? O Wellington Monteiro, direto de Belém, na sua participação aqui nesse início de transmissão da Inove Esporte. Daqui a pouquinho, galera, 20h, ao vivo, você vai acompanhar aqui pela Inove o jogo entre São Francisco e a Tuna na grande decisão da Copa Grão-Pará. Não só vale a vaga para a Copa do Brasil de 2025, mas também vale a decisão da Supercopa no início do próximo ano. O campeão da Copa Grão-Pará vai fazer a final contra o campeão paraense. Então o São Francisco pode decidir um outro título já no início do próximo ano. Além de colocar um dinheiro no bolso. Isso. Porque a Copa do Brasil, ela já coloca, né, a questão de dinheiro. Olha, Paulo, eu quero mandar um alô para o Iago. Iago Souza, do cartório do Sogrinho do Ofício. Olha aqui, Valdo. É bacana isso, né? Tem a foto aí. Um forte abraço para o torcedor que está acompanhando a gente. Na semana passada ele me cobrou que eu mandava um alô. É o Iago, é ele, né? O Afonso está mandando um abraço para você, meu amigo. Você e a Adriana, que tem voz de locutora. E aí, Valdo, quem está com a gente? O Ricardo também já está pedindo aqui um alô. Está com a bandeira do São Francisco ao lado da televisão. Um abraço, Ricardo. O Kleiber também já está na expectativa. Mandou a foto aqui da nossa equipe, esse início de transmissão aqui da Inove. Boa noite, Valdo. Já na expectativa para esse jogão. Kleiber Albuquerque, aqui no bairro da Prainha. O Cleide Albuquerque, lá em Altamira, também já na expectativa do jogo. Um grande abraço, portanto. Aloysio Patrocínio. O Aloysio também está acompanhando já o nosso trabalho. Um grande abraço para você. Você já na expectativa, né? O Aloysio Patrocínio torcendo pela equipe do São Francisco. A expectativa do jogo, São Francisco também já está escalado. Leão Azul vai entrar com Gustavo Chaves, número 1. Número 2, Ramonzinho. Número 3, Bruno Costa. Número 4, Renan. E número 5, Negueba. Meia dúzia, Camilo. Darilso, PH, né? O PH, número 7, herói do jogo passado contra o Águia. Diego Borges, número 8. Emerson, número 10. E o ataque com John Kennedy, número 9. E Edgo, número 11. Mais uma vez, com dois centroavantes, o Leão, nesta decisão. Paulo? Dois centroavantes, mas quando a gente olha a disposição tática do São Francisco, Ivaldo, também vai no 4-4-2. Então,
vai ser um jogo muito pegado ali no meio campo, porque tem bons jogadores no meio. É bom a gente lembrar que o Edgo, ele jogou aquele jogo passado com a camisa 9 ali, com a 11, na verdade, como um falso atacante, mas só que dificilmente você via o Edgo entrando na área. Ele fez aquele papel de ponta de lança, sempre chegando e jogou muito naquela partida. Quem caía pelas beiradas para ajudar o John Kennedy era justamente o PH. Uma grande partida do PH, eu acho que foi um dos melhores jogadores em campo, se bem que naquele jogo diante do Águia fica difícil você eleger o melhor em campo, porque o time todo foi bem, mas o PH fazia essa função e o Edgo voltava para compor o meio. Então, o que é a expectativa que tem? Que o São Francisco vai adotar a mesma postura. Deu certo contra o Águia e pode dar certo hoje contra a Tuna. Agora, hoje é outra história. Hoje é o fim, é a coroação de um trabalho que, independentemente do resultado, para mim já é sucesso. Por tudo que aconteceu, por tudo que vem acontecendo. Olha a taça aí, Paulo. E olha só a taça bonita, cor de ouro, né? E tem uma coisa, eu acho que hoje é uma final que tem que ser jogada muito mais com a cabeça, no sentido de que deve ser a tranquilidade na equipe, né? Não tem que ter aquela força do peso, porque às vezes a responsabilidade, o fato de buscar o resultado, acaba pesando. Mas hoje o São Francisco tem todas as condições de jogar de uma maneira muito solta, né? Buscando também, mesma forma a Tuna, e nós já falamos, você falava disso, e nós também, quando dizíamos do sistema e do esquema de jogo, muito parecidos, mas o São Francisco tem uma garotada que é hábil, né? Um ataque muito rápido, e as condições plenas do Kennedy hoje dá a ele aquela capacidade dele voltar para recompor, para fazer, pra compactar as linhas e depois puxar um contra-ataque. Então, eu acho que a gente tem todas as condições de buscar nesse esquema uma possibilidade grande, sobretudo quando o São Francisco ele é muito perigoso quando ele cai pelas beiradas, né? A turma já está aí se preparando para entrar no gramado. Aliás, Ivaldo, diga-se de passagem, assim que eu gosto de ver a festa, a federação fazendo uma grande festa para essa final. Exatamente, os jogadores já estão ali na boca do túnel, né? Já para entrar no campo, você acompanhou nas imagens aqui da TV Cultura, estamos recebendo as imagens da TV Cultura para essa transmissão da E9 Esporte nesta noite de quinta-feira, uma noite histórica para o futebol santareno. Depois de 2016, Santarém volta a decidir uma competição, né, paraense. E os jogadores agora entrando juntamente com a arbitragem, né? Jogadores da Tuna e jogadores do São Francisco à frente, a arbitragem do jogo. E em seguida vem os atletas da Tuna Luso Brasileira e também da equipe do São Francisco. Já já a bola rola. Faltando poucos minutos para começar a decisão da Copa Grão-Pará. Ninguém tem vantagem. Se persistir o empate até o final dos 90 minutos, teremos decisão nos pênaltis. Isso. E eu acho interessante que a festa é muito bonita. A federação se preocupou, Ivaldo, com a festa. Então, aí que vai coroar esse evento, porque é uma Copa que tem a sua primeira edição, porque é bom a gente lembrar que aquele jogo Santa Rosa e Águia foi a Supercopa Grão-Pará. Quem conquistar aí vai decidir essa Copa. Então, a Copa Grão-Pará é a primeira vez. A Supercopa já foi realizada por conta que cruzou ali o campeão da segunda divisão, Só que a partir de agora é o campeão daí que vai disputar com o muito campeão bem lembrado, muito bem lembrado, então, Paulo. Então, essa parte vai ser muito interessante, porque agora é o hino nacional.
Jogos. Está aí hino nacional, primeiramente, depois o hino do Pará. Jogadores da Tuna já já vão se posicionar para o início do jogo, o mesmo acontecendo com a equipe do São Francisco. Um abraço à galera azulina que está ligado na Inove Esporte. Um abraço para o Miguel Pereira, Alessandro Chagas lá em Belterra, Denildo Ribeiro de Andrade, já na expectativa, nervoso para o jogo, está dizendo aqui o Denildo. Arthur Souza, já ligado na torcida pelo São Francisco. Alessandro Alberto, um abraço para você, Alessandro. Hoje é tudo nosso, está dizendo o Alessandro. Davizinho, hoje é tudo nosso, para cima, Leão. Arenilson Picanço, boa noite, estou ligado, é 3-1 para a equipe do São Francisco. As escalações para você, aí agora mostrando mais uma vez. Iago Reis, número 1, Pedro 2, Dedé, número 3, Marlon, número 4, e meia dúzia Wesley, 5, Renan, Jaime, 7, Thiago Bagage, 8, e Germano, número 10, Leandro Cearense, número 9, Gabriel Furtado, número 11, é o time da Tuna Luso. Júlio César é o técnico da equipe da Tuna Luso. A equipe do São Francisco, mais uma vez repetindo para você, torcedor azulino, Gustavo Chaves é o 1, Ramonzinho é o número 2, Bruno Costa é o número 3, Renan é o número 4 e o meia dúzia é Camilo, mas ele é volante, né? Porque o lateral esquerdo é Negueba, número 5, Darilson PH, número 7, Diego Borges, número 8, Emerson, número 10, John Kennedy é o 9 e Edigo, número 11, o técnico é Samuel Cândido. É a escalação do Leão para esse jogo decisivo contra a Tuna. Francisco Chagas, Ivaldo, professor Chaguinha, ligado aqui no Tabocá. Um abraço para você, Chaguinha. Udisso Ricardo, boa noite, Ivaldo e toda a turma da Inove. Estou em Manaus na expectativa de uma grande vitória do Leão Santareno. Cleide Albuquerque, se a arbitragem não atrapalhada, Leão hoje, a arbitragem está sendo mostrada agora. O retrato com os capitães. Capitão hoje é o John Kennedy do São Francisco, né? Olivaldo José Alves Moraes é o árbitro. Luiz Diego Nascimento e o Ederson Brito de Albuquerque são os dois bandeirinhas, os dois auxiliares do árbitro da partida. O Marlon é o capitão da equipe da Tuna. Você viu agora há pouco qual é a vantagem de ter o John Kennedy no campo hoje? O Marlon é grandão e o Dedé também. E vê a altura do John Kennedy. Então, parada dura aí, porque eles vão ficar se chocando ali. Eu acho que essa é a vantagem de hoje ter o John Kennedy, que é o capitão, né? O Samuel fez todo um rodízio, né, entre os jogadores, dando a abraçadeira. Até isso eu acho que é interessante o que o Samuel fez com o elenco. Isso dá uma moral. Agora, é bacana também, a gente está aí, o Leandro Cearense, que já fez história, é história no futebol do Pará. E é bacana a gente ter a possibilidade de dizer o seguinte: o Marlon é um cara muito experiente, né? Apesar da idade, sabe jogar, como a gente diz, vai pelo atalho do campo, um zagueiraço que tem uma saída de bola muito bem na bola, cabeceia e também legal. Vai muito na área, cobrando escanteio, falta. E hoje eu acho que a gente fica com esse lado, né, Paulo, da sensação de ter a experiência com essa jovialidade da garotada da equipe do São Francisco. A Tuna se reunindo para a última conversa, os jogadores lá com o capitão Marlon reunidos no centro do campo, já já a bola vai rolar e você vai acompanhar aqui pela Inove Esporte, já saudando a turma do Leão, que está lá no bar do Bocó. Um grande abraço para o Bocó, que tem o seu bar aí no bairro da Prainha. Um grande abraço na Vila Arigó, mais precisamente. Abraçando aí o Bocó e toda a torcida azulina que está lá acompanhando a Inove Esporte, torcendo pela equipe do São Francisco. O Fabrício está lá em Roraima, dizendo que o nosso amigo Naú está lá no Bocó, acompanhando, lá na Vila Arigó, acompanhando o jogo. Um abraço para o Naú, que é amigo aí do Fabrício. Eles fizeram parte da torcida Sangue Azul, né, da equipe azulina. Um abraço também para a Força Jovem, através do Miguel Barbosa, está lá também no Bar do Bocó, a Força Jovem, a Fúria Azul, né, a bancada azulina com o Bruninho e com o Edu. Essa turma boa aí, já no Bar do Bocó. Vamos ouvir o Samuel Cândido, técnico do Leão. Não temos o áudio aí na entrevista do Samuel Cândido à TV Cultura. Que faz história, né? O Samuel é um treinador que conhece muito o futebol do Pará por dentro. São Francisco aí, Ivaldo, é um cara que ele termina esse campeonato, aconteça o que acontecer, muito prestigiado. Abraçando também o Felipe Teixeira,
Vamos, São Francisco, Jorge Vinhote, já estou aqui no Mangueirão, Ivaldo, na expectativa. Um abraço à turma da E9, um abraço, Jorge Vinhote, está lá no Mangueirão acompanhando também a transmissão da E9 e vendo ao vivo o jogo. Armando Reis, aqui em Manaus, Ivaldo, acompanhando. Um abraço, Armando Reis, Gilvan Soares, vamos, Leão. O Denildo Ribeiro, quando vamos ver São Francisco e São Raimundo jogar em Santarém? É, tá difícil, né? Cristian Gouveia, vamos, meu Leão, rumo à glória. Jorge André Pedroso, Eliomar Maciel, torcedor azulino roxo, confiando na vitória da equipe do São Francisco, tá dizendo o Jorge André. Manuel Messias, dá um alô pra galera do São Francisco no Balneário Sombra da Castanheira, em São Brás. Alô, turma, em São Brás. Também ligado, vamos para o início do jogo. Prepare o seu coração, amigo torcedor, para as coisas que eu vou contar. Vamos ter um minuto de silêncio. Homenagem póstuma ao torcedor que morreu, né? Perdemos um torcedor, né, no confronto Remo e Paysandu, de apenas 29 anos, no Raifrão, primeiro Raifrão da decisão do Campeonato Paraense. Primeiro repar e é bom que primeiro se... repar, melhor dizer. E é bom que se diga. Tô com saudade do Raifrão. Que... é verdade. Todos nós, Ivaldo. É bom que se diga que não foi briga de torcida, né? Assim, rivais. Foi torcida do Remo contra a torcida do Remo e... é, resultou nessa morte, o que é triste, o que é lamentável, né, Ivaldo, pra gente. Vamos para o início do jogo. O juiz consulta o cronômetro da esquerda, da direita. A bola está rolando no Mangueirão para São Francisco e Tuna. Olha, a Tuna já tentando o seu primeiro ataque. Chega Negueba. Ele afasta, entrega para PH. PH faz o controle, tenta devolver para o Negueba. Recupera Gabriel Furtado. Começando mais atrás, deixando ali na direção do jogador que é o Thiago Bagagem. Marlon, Wesley. A Tuna começa tocando bola. Início de jogo, início de decisão. Copa Grão-Pará. São Francisco buscando o título inédito da competição. O Leão, que foi vice-campeão em 2016 em decisão contra o Paysandu. Vice-campeão paraense. Hoje está na decisão da Copa Grão-Pará. Pelo primeiro ano acontecendo. E o Leão na final. Bola dominada ali para o jogador Renan. Renan para Dedé. Dedé colocando, deixando lá pelo lado direito para Pedro Henrique. Pedro Henrique tenta a tabela, Jaime, volta novamente para Pedro Henrique. Marlon, toca a bola, a equipe da Tuna, tentando o Germano. Thiago Bagagem, Germano. Dominando, no meio do caminho, John Kennedy, tentando ali o Emerson. A bola sobra para Wesley. Gabriel Furtado. Puxa, deixa agora na direção ali do Renan. Renan para Dedé. É o primeiro minuto da decisão da Copa Grão-Pará. 1:21, é início de jogo, amigo torcedor. Você em qualquer ponto da cidade de Santarém, você até fora da nossa cidade, até fora do nosso estado, acompanhando pela Nova Esporte, é o Leão representando o futebol da nossa região, região oeste do Pará. A bola é trabalhada em favor da equipe do São Francisco. Diego, ele coloca para o Ramonzinho. Tem jogador caído lá do ataque da equipe da Tuna. Lateral esquerdo, Wesley, quando escorregou lá e caiu, e o juiz parou e agora já recuperado, volta para o jogo. Né? Paulo Silva, um abraço para você. Marcos Roberto, Marta, Erivaldo dos Santos Moraes, está lá em Mato Grosso acompanhando a nossa transmissão. Daniela Pantoja, grande franciscana. Yara Souza, também franciscana, acompanhando... São Francisco e Tuna, decisão da Copa Grão-Pará aqui pela E9. A E9 é Santarém na decisão. A bola é trabalhada em favor da equipe do São Francisco. Bruno Costa, deixando ali para Gustavo Chaves. Ele joga no peito de John Kennedy. Emerson, Édigo, tenta girar para Ramonzinho, vem no carrinho ali. Gabriel Furtado, a bola sobra para o jogador que é o Diego, afastando. Sobrando agora na equipe da Tuna Luso. Jaime começa na linha de zaga para Dedé. Dedé procurando Germano. Volta novamente para Dedé. Toca a bola a equipe da Tuna. Marlon, experiência na zaga da Elite do Norte. A bola vem para Gabriel Furtado. Ele abre lá no lado direito. Tentando Pedro Henrique. Jaime, o cruzamento veio, prensado ali pela zaga azulina, atravessa a área. Emerson na marcação do Wesley. O Wesley consegue tocar para Gabriel Furtado, olha a Tuna com perigo. A bola já saiu, né? Fez curva no cruzamento da direita, o Bandeira atento. O árbitro agora olhou para o Bandeira, está sorrindo o árbitro. Me parece tranquilo para essa decisão. A bola fez curva, saiu, é tiro de meta para o São Francisco.
Ivaldo, assim como a federação colocou um gramado bom, um estádio bom, é, a expectativa também de uma boa arbitragem, porque o Olivaldo hoje é considerado um dos melhores árbitros do Pará. Então, é aquilo que a gente sempre comenta, um árbitro do tamanho do jogo, né, que é uma decisão. Então, vamos ficar na expectativa de uma boa arbitragem do Olivaldo. Leno Lima acompanhando a transmissão, Sérgio Rocha, Diomar Farias, Valber Cardoso torcendo pelo Leão, Celina Vidal também azulina, Keila Oliveira. É Santarém parando hoje para assistir aqui pela I9, São Francisco e Tuna, é a Copa Grão-Pará. O campeão não só vai para a Copa do Brasil, mas decide a Supercopa no início do próximo ano com o campeão paraense, o Remo Paysandu. A bola é trabalhada em favor da equipe da Tuna, lá pelo lado direito. A bola vem com o jogador, que é o Paulo Roberto. Foi atingido ali no carrinho pelo jogador da equipe do São Francisco. A arbitragem está parando e marcando a falta, e o jogador da Tuna fica sentindo a pancada. Primeira falta no jogo, né? Um jogo muito leal. E só agora, aos 4 minutos, quase chegando a 5, aconteceu a primeira falta. O árbitro bem posicionado deu, e só uma falta, nada de cartão. O Camilo chegou junto e fez aquela falta que a gente costuma dizer, uma falta tática. E um princípio de jogo em que a Tuna é senhora do jogo até agora, né? Olha a torcida azulina lá. A segunda bola toda da equipe do meio de campo, da equipe da Tuna. Então ela está sendo mais, que a gente chama, né? É proativa nesse início. Né? Santarenos que moram em Belém, familiares dos jogadores do São Francisco, você viu na imagem. Torcendo pelo Leão nessa decisão. É uma pena que a decisão lá em Santarém. Olha a bola direto pro gol, direto ali das mãos do Gustavo Chaves. Perigosa, Ivaldo. Uma bem cobrada, mas firme Gustavo Chaves. Uma falta que foi cobrada por Thiago Bagage. Muito bem colocado o Gustavo e fez a defesa com muita tranquilidade. Marinês lá em Washington, nos Estados Unidos, acompanhando Márlio Santos Castro. Um abraço, Márlio. Josué Alves. Marcos Roberto Silva Froes. É o Leão na decisão da Copa Grão-Pará. A bola vem para Diego. Tenta jogar ali com o jogador que é o Edg, entre as pernas, soltou agora para John Kennedy. Grande bola, lá vem o Leão para o seu primeiro ataque. Bola para Ramonzinho no bico da grande área. O cruzamento veio, afasta a zaga da Tuna e coloca pela linha de fundo, escanteio. Ramonzinho colocou na área e a zaga jogou para fora, tiro esquinado. O São Francisco praticamente está aceitando o jogo da Tuna, mas quando saiu no contra-ataque, uma jogada muito inteligente, Ivaldo. E o Ramonzinho buscava ali o John Kennedy. E o zagueiro da Tuna chegou, ele chutou para escanteio. Chegou muito perigoso a equipe do São Francisco, Ivaldo. Gilson Braga também acompanhando, vibrando com o Leão. Negueba vem para a cobrança do escanteio, na decisão. Negueba vem no capricho. O juiz autoriza, Negueba jogou na área, afasta ali o jogador, que é o Marlon. Bola vai saindo lá do outro lado, próximo da bandeira de escanteio. O Bruno Costa está deixando lá para a chegada do Negueba, lá próximo da bandeira de escanteio. É a equipe do São Francisco apertando a Tuna agora. É isso que tem que ser feito, Ivaldo. O São Francisco não pode aceitar o jogo da Tuna. Tem que dar um susto aí na Tuna, para a Tuna saber que está jogando com uma equipe que jogou um grande futebol durante o Paraense e vem muito bem nessa Copa, Ivaldo. O São Francisco já enfrentou a Tuna em duas partidas. Ganhou uma de 1-0, perdeu a outra de 2-1. Depois perdeu nos pênaltis. Olha o lançamento para o John Kennedy. Escanteio. O juiz está dando toque do Dedé por último, escanteio em favor da equipe do São Francisco. Escanteio, mas a galera, a turma do São Francisco ali pediu um toque na mão. O jogador do São Francisco fizeram ali uma pressão dizendo que o Dedé tocou com a mão na bola. A bola vem ali para o jogador Emerson cobrar o esquinado em favor da equipe do São Francisco. É o segundo escanteio do Leão. 7 minutos do primeiro tempo. São Francisco procurando o primeiro gol. Lá vem Emerson, partiu para a bola, meteu de curva na área. Quem sobe? Bruno colocou na porta do gol. Chega o goleiro Iago Reis para fazer a defesa. Mais uma chegada perigosa do São Francisco depois do escanteio. Sem necessidade. E é o Camilo, né? Que é volante. Não, foi o Bruno. Ah, o Bruno Costa. Pior ainda. Cedo, tomando o cartão. Muito cedo. E é porque ele tentou ali Interceptar a saída, né? Isso. Ficou em cima do goleiro. É um tipo de lance que não tem necessidade. Não tinha como o juiz não dar o cartão. Ah, né? Porque realmente é uma jogada, um antijogo, né? O cartão é justo, mas é muito arriscado pelo 8 minutos de jogo. É muito arriscado para zagueiro, velho. Lá vem a Tuna.
A bola vem ali na direção do jogador, que é o Gabriel. Jogou no espaço vazio, jogou de graça. São Francisco vem com o Edigo. Edigo para Negueba. Recebe na linha de zaga. Negueba para Edigo. Vai trabalhando a equipe do São Francisco. Ele prende bola ainda, Edigo. Solta lá pelo lado esquerdo na direção de Negueba. Olha o lançamento do Negueba no comando. Afasta a zaga. Marlon chegou na frente do John Kennedy. Entrega para Germano. Germano para Leandro Cearense. Ele puxa, deixa para o Wesley. A equipe da Tuna agora tenta se reorganizar novamente. Germano vem buscar a bola, toca, deixa novamente para o Wesley. Wesley solta para Marlon. 8 minutos do primeiro tempo. Decisão da Copa Grão-Pará, valendo vaga para a Copa do Brasil de 2025. A bola é trabalhada em favor da equipe da Tuna. Pedro Henrique. Ele entrega, deixa para o Jaime ali no meio de campo. Ajeita, puxa, coloca para Renan. Gabriel Furtado. Gabriel Furtado trazendo para o meio. Veio ali o jogador Emerson. Veio na bola o Emerson. Roubou rapidinho. Lá vem a equipe do São Francisco no contra-ataque. É o Leão que pode agora buscar o seu primeiro gol. Emerson vai fazer o lançamento. Ele jogou das costas do PH. PH disparou e o Emerson jogou nas costas. O lançamento equivocado e estava impedido o PH. É porque ele segurou muito, Ivaldo. Cortou para dentro e fez a escolha errada. Porque ele podia tocar para o outro lado. O PH passou e ele não tocou. Aí quando ele toca, o PH já está impedido, né? Então, um vacilo do Emerson, uma puxada muito interessante, mas vacilou na hora da escolha, Ivaldo. Eron Silva, um abraço. Francisco Santiago, só de Abaetetuba, sou de Abaetetuba, torcendo pela equipe do São Francisco. Érica Lima, pra cima, Leão, André Pereira. É a torcida azulina aqui na E9, torcendo ali a equipe da Tuna, chegando com o Gabriel. Chegou ali o Ramonzinho em cima dele, saiu com bola e tudo, Gabriel, pela linha de fundo. Tiro de meta. Ramonzinho foi só na experiência, né? Deixou o Gabriel tocar para a linha de fundo, fez a proteção. O árbitro deu apenas tiro de meta que Gustavo Chaves vai cobrar. Um abraço para o Jean Mota, Eli Fabrício, Moisés Amaral, Luane Amorim, André Pereira. Já temos mais de 1.200 dispositivos acompanhando a transmissão pela E9. É o São Francisco na Copa Grão-Pará, voltando a uma decisão do futebol paraense. A última foi em 2016, quando o Leão foi vice-campeão em decisão com o Paysandu, aí mesmo no Mangueirão. Eu estive aí acompanhando a transmissão ao lado do Cléo, do Mirael Andrade. Transmitimos direto pela Rádio Rural, aí de Belém para Santarém. A bola é rolada em favor da equipe do São Francisco, PH. E naquele ano, se eram dois jogos, o Paysandu tinha muita dificuldade. O São Francisco estava voando. Resultado foi 2-1 para o Paysandu. O Leão chegou a estar empatando em 1-1 aí no Mangueirão, com mais de 25 mil torcedores no Mangueirão. Olha o lançamento na área do São Francisco, subiu o Ramonzinho. Ele deixa no peito de Diego, ajeita com categoria, coloca no tapete do Mangueirão, sai tocando agora com o Negueba. Novamente Diego Borges. Em sua segunda temporada pela equipe do São Francisco, vai fazer lançamento longo, procurava o John Kennedy, mas foi longo demais. Jogou de graça aí para o Iago Reis, goleiro da Tuna. Sai jogando, entrega para Dedé. Ele olha a progressão ali, o Dedé coloca mais na frente. Bola com Germano, chamando para o jogo Pedro Henrique. Pedro Henrique que está no lugar aí do jogador Vander, né? Que quebrou o braço no jogo das semifinais contra o Clube do Remo. A bola é trabalhada em favor da equipe da Tuna. Lá vem Marlon. Meteu com força lá na ponta direita. A zaga da equipe do São Francisco chega com Negueba. Negueba para PH. Vai trabalhando o herói do jogo contra o Águia. Entrega ali para o Edigo. Edigo agora para o John Kennedy. Dominou mal, afastou a zaga. Ela volta para a equipe do São Francisco. A bola vem para Camilo. Camilo para Negueba. Olha o lançamento novamente lá em cima. A bola vem ali para o Emerson. John Kennedy, ele já chama para o jogo o Ramonzinho, lá vem o Leão, galera. A bola é girada na direção do Edigo. Edigo agora tenta a tabela, a bola chega curta para o Emerson, esqueceu a bola o Emerson, a bola vem para Germano. Gabriel Furtado, Germano, a Tuna vem com perigo, não pode dar espaço para o Gabriel, que é habilidoso, ele joga no espaço vazio para o Germano, penetrou, cruzou na porta do gol, olha a Tuna chegando para cima, o chute do Jaime, ela foi pela linha de fundo, veio com perigo a Tuna. Além do Gabriel Furtado, Ivaldo, tem que ter muito cuidado com o Germano, que o Germano é o homem que cria, o cara é a cabeça pensante da Tuna, e a Tuna chega, olha, o Germano parte para lá, procura o Jaime. O Jaime foi meio atrapalhado aí pelo Camilo, senão fatalmente marcaria o primeiro gol da Tuna, né, Ivaldo?
Transmissão da Inova Esporte. A Inova Esporte é São Francisco na decisão da Copa Grão-Pará. A Inova Esporte é Santarém na decisão. Aí a torcida da Tuna. E a equipe do São Francisco vem com o Diego. Perdeu a bola, ela sobrou. Olha o Jaime, jogou lá em cima. Tiro de meta para a equipe azulina. Anderson Silva, um abraço. Rui Neri, um abraço, Rui Neri. Arinos Anjos também acompanhando. Jaime Araújo aqui no estádio Mangueirão assistindo o jogo e vendo o Leão pela Inove. Luiz Alípio Gomes, boa noite. Um abraço para você, Luiz Alípio. Marco Júnior, William Patrick, Antônio Costa, Alaércio Jacinto, ex-goleiro do São Francisco, também ligado, torcendo pelo Leão. É Santarém ao lado do São Francisco, torcida azulina na expectativa. O São Francisco pode entrar para a história, ganhar pela primeira vez a Copa Grão-Pará, ir para a Copa do Brasil no próximo ano, decidir a Supercopa com o vencedor de Paysandu e Remo no início do próximo ano. Valendo taça também. A bola é trabalhada em favor da equipe do São Francisco. Diego jogando, deixando para John Kennedy. Olha a equipe do Leão. John Kennedy pisa na bola, rola, deixa para Emerson. Ele joga mais atrás agora, chamando o Camilo. O bom volante da equipe do São Francisco atravessa, puxa para Negueba. Negueba para PH. Vamos, PH. A torcida azulina vai junto com o PH. Ele puxa, rola, deixa mais atrás agora para Negueba. Camilo. É o Leão tocando, é o Leão Azul Santareno depois de uma grande campanha no Campeonato Paraense, na grande decisão da Copa Grão-Pará, depois de 6-4 com o Bragantino e 1-0 em cima do Águia. A bola vem para Germano, Germano chamando para o jogo aqui o jogador que é o Edley, a vez da Tuna atacar. A Tuna joga com seu tradicional uniforme, verde e branco. A bola é girada, girada agora na direção de Renan. Ele para, vê onde começa o jogo, na área de raciocínio, ele chama o jogador que é o Germano, Jaime. Vem ali na ajuda, PH, afasta Renan de cabeça, insiste Jaime, Renan com tranquilidade, arria a bola no tapete do Mangueirão, coloca para Camilo, jogou para Edgar procurando agora o jogador que é o John Kennedy, escorregou, não deu em bola, ela sobra para Marlon. A bola vem aqui pelo lado esquerdo para Gabriel Furtado, fez lançamento na entrada da grande área azulina, afasta a zaga, apareceu Diego Borges acompanhando ali a penetração do jogador da Tuna e jogou para a lateral. Germano bateu o lateral. A Tuna toca. Gabriel Furtado coloca na direção de Marlon. Marlon agora para o jogador que é o Dedé. Dedé girando, deixando lá pelo lado direito para Pedro Henrique. Toca a bola, Pedro Henrique. Deixando para Thiago Bagagem. Volta novamente para Pedro Henrique, para Marlon. A Tuna vai tocando. Vai girando, Germano, na entrada da grande área. Tentou Gabriel, afasta a zaga azulina. Passe errado. Diego, o jogador Camilo vacilou, errou, a bola sobrou para o Jaime. Ele tenta chamar Thiago Bagagem, vai bem, cruzamento na área. Tua, Gustavo, tá em casa. Gustavo Chaves fez a defesa. Uma bobeira aí no meio campo do São Francisco, e Valdir proporcionou o ataque da Tuna. Não pode dar esses vacilos aí, porque a Tuna sempre vai buscar essa bola aérea aí, que é muito forte na bola aérea, a Tuna, né? Então o São Francisco vacila aí quando perde essa bola no meio campo. 16 minutos, Cléo, 16 minutos do primeiro tempo, Cléo Neves. Olha, a Tuna tá jogando cavalheira, né? O São Francisco tá respeitando demais, tá jogando muito embaixo. O São Francisco só teve dois escanteios, o 4 aos 7, e somente. A Tuna já teve aos 5 a falta que foi finalizada pelo Thiago Bagagem. Depois, o lance num contra-ataque perigosíssimo com o PH e o Germano, e o Jaime teve a possibilidade de isolar. Então, a Tuna domina esse meio de campo, as duas linhas bem compactadas, e o São Francisco tem que sair para o jogo. Se ficar tocando aí atrás, eu me lembrei agora do Cristóvão Senna, tocar para o lado é muito fácil. Tem que ser mais agudo, olha, essa bola aí para trás é muito perigosa. Tem que haver essa movimentação no meio, aí essa ligação direta para ver o que acontece, né? Então é muito mais para o setor defensivo do que para o próprio ataque do São Francisco. Então, primeiro tempo, o São Francisco está respeitando demais o time da Tuna Luz. Cristian Gouveia está em Belterra acompanhando o Leão. Raimundo Lamberto está em Moraes Almeida, também na torcida pelo São Francisco. Lá vem a Tuna. A bola vem para Thiago Bagagem. Thiago Bagagem para Jaime. Jaime vem buscar jogo, vem armar novamente ali no meio de campo. Ele coloca, deixa para Dedé. Dedé para Marlon. São Francisco volta na marcação. Lá vem o Marlon. Vai jogar em forma de cruzamento. A bola bate ali nas costas do Camilo. Subiu na entrada da grande área. Sobrando ali na direção do Pedro Henrique, olho novo, cruzamento na área da equipe azulina, a bola passa na porta do gol. Na penetração ali do Wesley, do Leandro Cearense, ela saiu a tiro de meta.
Não, não. Olha, Evaldo, mais uma vez a Tuna chega muito forte, mas eu acho que o Wesley, na hora que sobe, e desloca o zagueiro do São Francisco. Mas o juiz não marcou e deu apenas tiro de meta. Agora a gente nota que marcou a falta. 1-1 na falta. Correto. Alguns jogadores estão escorregando, né? A gente vê várias plaquetas aí saindo. Apesar de estarmos no Mangueirão, mas está escorregadinho o campo. Toda hora tem gente escorregando. Tem a questão da chuva em Belém e teve um jogo ontem aí, né? Então eu acho que hoje o gramado está meio complicado, mas é um bom gramado em relação aos demais. Bola atrasada agora para Gustavo Chaves. Ele sai lá pelo lado esquerdo para Renan. Renan joga lá no meio de campo, tentando lançamento. Procura John Kennedy. Olha o John Kennedy, ajeita. É o capitão do time. Coloca agora na direção de PH. Procurava o John Kennedy. A bola bateu no Pedro Henrique. Saiu pela lateral em favor da equipe do São Francisco. Vem Negueba para a cobrança. Júnior Farias, um abraço. Ana Franci Pena, boa noite. Valdo Leão aqui, um abraço para a Ana, torcendo pela equipe do São Francisco. A bola sobra ali para o Leão Azul com o Renan. Renan jogando, deixando na direção de Camilo. Camilo para Bruno Costa. Bruno Costa agora para Ramonzinho. Ramonzinho novamente para Bruno Costa. Zagueirão que já está com cartão amarelo. Foi aos 7 minutos, recebeu o cartão amarelo muito cedo. Tem que aguentar, tem que ir com tranquilidade. A bola vem ali no meio de campo, novamente do Leão. Novamente Bruno Costa, 19, quase 20 minutos do primeiro tempo. É decisão da Copa Grão-Pará. Bola batendo ali no Gabriel Furtado. É lateral em favor da equipe do São Francisco. Samuel conversa ali com o Ramonzinho, que é uma melhor aproximação ali para o ataque. Para o São Francisco mostrar que pode ganhar o jogo, também tem que atacar. A bola é jogada lá para John Kennedy. Vem o Marlon. Sobrando para Ramon. Organizando lá atrás, deixando na direção de Renan. Negueba. Vai embora Negueba. Lá vem a equipe do São Francisco. Negueba abre lá pelo lado esquerdo para PH. PH na habilidade, tentando colocar velocidade de limpa em cima do primeiro. Passou por um, por dois. Chega ali no pé de ferro, cortando o Thiago Bagagem. Veio na bola o Thiago. Agora ele dá um chutão ali no meio de campo. São Francisco já fica com a bola. Renan deixando na direção de Camilo. Camilo para Emerson. Emerson agora para o chute do Camilo. De longe a bola passa pela linha de fundo. Assustando o Iago Reis. Chute do Camilo. O chute que o Iago Reis não acreditou, né? O perigo que a bola levou. Então o Iago Reis pula meio atrasado. E o Camilo, que tem personalidade de arriscar esse chute aí. Levou muito perigo pro goleiro da turma. Quase o Leão Marque, Rivaldo. Rivaldo Ribeiro aqui em Alenquer, torcendo pelo São Francisco. Um abraço, Rivaldo. Matheus Correia, a galera está no Bar do Bocó, na Vila Arigó, assistindo o jogo. Um abraço a toda essa galera no Bar do Bocó. O Bocó, que é um grande azulino. Dá para ver quando ele sai no carro dele, né? No táxi dele, a bandeira do São Francisco, tem tudo do Leão. Grande abraço, Bocó. A bola é trabalhada em favor da equipe da Tuna. Olha a bola com o Marlon. Marlon agora soltando, deixando na direção de Renan. Toca a bola a equipe da Tuna. O São Francisco se fecha. 21 é um jogo estudado. A bola é girada lá pelo lado direito. Bola sobrando para Pedro Henrique. Ele traz a bola procurando mais ali na linha de zaga o jogador, que é o Dedé. Dedé para Renan. Domina a bola, Renan. Aparece o Marlon sem marcação. O Marlon, ele vai fazer o levantamento na área. Quem sobe, a bola é desviada pelo Leandro Cearense. Chegou o goleiro azulino Gustavo Chaves, a bola é dele. Sempre que sobra para o Marlon, ele coloca a bola na área. Mas a zaga do São Francisco tem um comportamento muito firme, né, Ivaldo? Disputando as bolas aí. E aí a bola chega mascada. Olha, Ivaldo. Tá na bola. Totalmente na bola. É, na bola. Foi no limite, né? O Bagagem poderia ter feito o pênalti aí, mas a gente olhando agora é na bola, não dá marcar. Um abraço para o Lucas Souza. Jailson da Santa Júlia acompanhando em Mogi dos Campos. Will, Thiago Silva, sou do Acre, torcendo pelo meu sobrinho John Kennedy. Um abraço para você, Thiago Silva, lá vem a equipe do São Francisco. O Edgo foi desarmado, olha o time da Tuna chegando, o Edgo fez falta. Empurrou pelas costas agora o jogador da equipe da Tuna. E a falta marcada num vacilo ali no meio de campo. Thiago Bagagem foi empurrado pelo Edgo. E o Edgo poderia ter levado um cartão aí. Ficou barato pro Edgo, porque o árbitro não deu o cartão amarelo para ele. Mas falta clara e que vai levar muito perigo. A Tuna tem alguns bons batedores de falta aí. E um deles é o Bagagem. O Bagagem já tá ali pedindo a preferência. E o Germano com a perna esquerda também.
está muito próximo da bola. Eu acredito que é o Bagagem que deve cobrar, Ivaldo. Um abraço para o professor Dojinho, no bairro Alto Vigia. Grande transmissão da E9. Está dizendo aqui o professor Pedro Santos. Santarém, uma cidade que gosta de futebol. Cristian Gouveia, oeste do Pará, é Leão. A bola vai ser trabalhada em favor da Tuna. Tem quatro na barreira, vem o jogador que é o Germano. A bola passa pela linha de fundo, ele procurava o ângulo direito. A torcida azulina soprou, deu uma soprada bonita e jogou para fora. Agora deu um susto, o Bagagem ali arrumou a bola, deu a ideia que ia bater, o Germano vem de trás e deu um balaço aí. Passou perto, Ivaldo. Assustou sim o goleiro Gustavo e a torcida santarena, que está em peso em Santarém, acompanhando o São Francisco nessa final. Já estamos com mais de 1.400 dispositivos acompanhando a transmissão aqui pela E9 Esporte. A E9 é Santarém, a E9 é Leão na decisão da Copa Oeste, da Copa Grão-Pará. Olha o lançamento agora lá na frente da equipe do São Francisco. Espirrou ali o taco do Pedro Henrique. Corre o Dedé, tenta evitar ali a saída por escanteio. O juiz olhou, tá dando o quê? Tiro esquinado? A bola saiu, Paulo? Saiu. Chegou, não deu para evitar, não. O Dedé com aquela perna dele de quase 2 metros de comprimento. Foi buscar lá fora, foi, né? Foi buscar lá fora, não evitou. O juiz em cima do lance, marcou escanteio. Terceiro escanteio do São Francisco. Wanderson Farias, Kennedy Lucas acompanhando, Érica, dizendo Moreira aqui no Maracanã, acompanhando a transmissão lá pelo lado esquerdo, escanteio. São Francisco procura o primeiro gol, é a decisão da Copa Grão-Pará, você acompanhando pela Inova Esporte. Vamos com o Emerson na cobrança do escanteio. Lá vem o Emerson, vai levantar de curva na área, a bola é desviada, pede um toque do jogador da Tuna, ele deu pênalti. Deu pênalti, houve o toque, esse senhor, lá em cima, na hora que subiu o jogador do São Francisco, meteu a mão na bola o jogador da Tuna, veja no replay, olha o braço do número 5, pênalti para o Leão, pênalti de Renan, não é vôlei, Renan, é pênalti para o São Francisco. Muito pênalti, esse aí foi muito pênalti, não foi pouco não, o Renan subiu com o Edgo, né? E ele tenta tirar o Edgo da jogada com o braço. O Olivaldo Moraes, muito próximo, marcou a penalidade. Pênalti claríssimo. E se nós quisermos discutir o lance, o jogador de São Francisco está pleno no ar. E o zagueiro usa de um recurso que isso aí é fundamento. Ninguém marca dessa forma. Então ele correu um risco, né, muito grande, e um pênalti muito marcado, bem marcado, e no momento importante do jogo, Paulo. Importante porque o São Francisco começa a igualar o jogo e chega, e o Edgo, Ivaldo, pediu a preferência para bater. Vamos torcer que o Edgo faça o primeiro gol do Leão. É pênalti para a equipe do São Francisco. Na marca de 26 minutos, o juiz vai autorizar. Lá vem Edgo. Número 11 no capricho. O juiz autorizou. Edgo bateu! Gol! É do São Francisco, galera azulina! É gol santareno na decisão da Copa Grão-Pará. Gol de pênalti. Edgo, com categoria, veja no replay. Goleiro na direita, bola na esquerda. Rede estufada e a torcida azulina fazendo festa. Edgo, número 11, é o nome do gol. Edgo, número 11, é o nome da emoção. Edgo, número 11, aos 26. Abre o placar para a equipe do São Francisco. Ele é fera e vai pra galera. São Francisco agora tem 1, Tuna Luso Brasileira tem 0. E o detalhe? O detalhe é que o Edgo teve personalidade. Pegou a bola, disse que ia bater, e Ivaldo bateu com muita categoria. E isso que tem que ser quando o jogador tá certo e tem confiança que vai fazer o gol, tem que fazer o que o Edgo fez. O Edgo bateu com muita categoria. Não existe golaço de pênalti, mas eu acho que isso aí foi um golaço, Ivaldo. A bola é trabalhada lá pelo lado direito, a equipe da Tuna agora vem para cima do Leão. São Francisco, quando foi, teve o escanteio, teve o toque de mão, teve o pênalti bem marcado, e está 1-0 para o Leão. Olha o cruzamento perigoso agora na área de São Francisco, tira Ramonzinho, chega com tudo o Camilo. Mete o sapato, afasta a bola, joga no meio de campo.
A bola vem novamente para Camilo mergulhar e tirar o perigo. A bola vai para a lateral, arremesso manual em favor da equipe da Tuna. 28, Cléo, agora 1 a 0 São Francisco. Aí é o detalhe, porque a Tuna estava plena, sempre tendo a posse da bola, sempre ditando as cartas do jogo. Mas o São Francisco teve 3 escanteios, a 4, 7, aos 24. E num lance fortuito lá da zaga, acabou tendo um pênalti ali, e bem marcado o Edno, que sofreu o pênalti, ele cobra e faz 1 a 0. Agora nós vamos ficar naquela perspectiva, né, de São Francisco mais fechado ainda, tentando matar o jogo num contra-ataque. Um gol que sai no momento, repito, importante do jogo. Um abraço para Sheila Vitória, para o Rômulo Pantoja, a galera azulina se manifestando. Já são mais de 1.450 dispositivos ligados no futebol da Inova Esporte. A bola é trabalhada, olha o cruzamento do Gabriel. Sensacional, Gustavo Chaves. Mergulhou com a pontinha do dedo, jogou para escanteio. A bola ia ganhando o fundo do gol e o Gustavo salva o Leão. Ivaldo, uma cabeçada muito firme de Leandro Cearense. Olha, o Leandro Cearense sobe e... Leandro ou Jaime? Jaime, na verdade. O baixinho e o Jaime. Eu confundi porque o Leandro passa lá. O Jaime sobe. Que defesa! Se de um lado o Edico fez um gol, o Gustavo agora acaba de fazer o gol dele lá, porque foi um gol isso daí. Defesaço, velho. Olha o cruzamento, cobrança de escanteio. A zaga da equipe do São Francisco afasta, ela volta para Dedé, insiste a Tuna. No meio do caminho, a bola bate no Emerson. São Francisco se fecha, mas tenta sair na velocidade. Ramonzinho chega girando, chega batendo na bola, ela vai pela lateral. 29, galera. Tuna 0, São Francisco 1. São Francisco dá bola para a Tuna e vai nos contra-ataques e vai ganhando de 1 a 0. A bola é girada, girada para Marlo. Marlo agora entregando, deixando na direção ali do Thiago Bagagem. Pedro Henrique. Lá pelo lado direito, Thiago Bagagem, Jaime. Toca a bola a equipe da Tuna, São Francisco mais uma vez. Todo lá atrás marcando, a bola vem para Germano. Germano para Thiago Bagagem, ele gira para Marlo, olha a Tuna. Olha o Marlon, vai fazer um novo cruzamento na área, a bola vem de curva, caiu o jogador da Tuna, insiste, a Elite do Norte, chega Camilo, com tranquilidade, afasta, entrega para o Edigo, Edigo para PH, novamente para o Edigo, foi empurrado o Edigo, foi empurrado pelas costas pelo Thiago Bagagem, o juiz para e marca falta em favor da equipe do São Francisco, meia hora de futebol na decisão da Copa Grão-Pará, tá dando Santarém, tá dando... São Francisco, 1 para o Leão, 0 para a Tuna. 3-2, está de falta. Os 18, os 24 pênaltis. Vamos lá com o Wellington, que está lá em Belém. O Wellington, São Francisco ganhando de 1 a 0. Wellington Monteiro. Você vai vir aqui de novo? Você vai vir. Olha, Ivaldo, um gol importante. Uma fase tudo. A gente não estava bem, mas sabendo controlar as ações da Tuna. E um pênalti muito bem marcado. E o resultado. Por hora. Lá vem a Tuna novamente tocando. Marlon. Marlon agora girando, deixando na direção ali do jogador que é o Jaime. Jaime coloca lá na frente. Olha a zaga azulina, deu bobeira. A Tuna chega com perigo. Leandro Cearense ajeitou. Afasta a zaga. Quem chega para bater, bate prensado ali o jogador que é o Renan. Chegou salvando o jogador azulino. Se jogou na bola e a bola saiu pela lateral. A Tuna agora vem para a pressão. A bola é girada. Chegando agora com tranquilidade, o jogador que é o Diego Borges. Diego Borges para o Emerson, garoto de Sergipe. Bola saiu pela lateral, arremesso manual em favor da Tuna que está na pressão. Um abraço para o Jabá, para o Neca, para o Jiboia, para o Zeca, para o Cássio. A turma está acompanhando aí a Inove transmissão na decisão do jogo do Leão. Olha a bola na área, Renan chega ajeitando, insiste a Tuna. Olha novamente o Wesley, coloca lá em cima, quem tira é o jogador PH, afasta a zaga. No chute para cima agora do Thiago Bagagem, direto pro gol, direto para fora. Mais uma chance, mais uma chegada da Tuna, só que sem perigo, né, Ivaldo? Mandando um abraço aqui também para Joacir Moura. Como sempre, acompanhando aqui a gente aqui na transmissão. Eduardo Córdoba, uma pena, acabando o jogo, os jogadores serem todos mandados de volta, né? Pois é, uma grande campanha, mas vários clubes vão pegar esses jogadores aí, vão jogar em Roraima, vão jogar... Tem clubes de Roraima querendo, tem clubes do Amapá também.
até de fora do país. Me falaram que o John Kennedy tem proposta também de fora do Brasil. A bola é trabalhada ali no meio de campo. Olha o Camilo limpando bonito. Tentou o Emerson. A bola fica no meio do caminho para o contra-ataque da turma. Lá vem o Gabriel. Não pode dar espaço para o Gabriel. Ele ajeita, tenta o lançamento. Fechou a zaga em cima dele. Ela sobra. Ramonzinho. Com tranquilidade, Ramonzinho segura a bola. É hora de acalmar. 1-0 para o São Francisco. Passou errado o Ramon. Deixou para o Ed. Lá vem a Tuna novamente. A bola foi mal passada. Com tranquilidade. Agora chega Bruno Costa. Ramon. É hora de caprichar no passe. Entrega para o Diego Borges. Foi tocado lá pelo Jaime. Fica caído o jogador azulino. Quem está caído é o Camilo. O juiz disse que o jogo tem que seguir. A bola vem para Negueba. Já levantou ali o Camilo, foi puxado, levou vantagem. Lá vem a equipe do São Francisco. Lançamento para o John Kennedy, passe errado. Bola não chega precisa no John Kennedy, a zaga da equipe da Tuna apareceu e tirou. Raimundo Odilson, Ivaldo aqui na salvação, torcendo pelo Leão. Um abraço aí para o Pet, né, o Raimundo Odilson. A bola girada lá pelo lado direito, lá vem a equipe da Tuna novamente, olha o cruzamento na área. A bola sendo desviada, chega Gustavo Chaves, lá em cima. Foi o Gabriel Furtado que desviou essa bola. Mais uma chegada perigosa da Tuna, mas o Gabriel Furtado chegou marcado pela zaga, cabeceou fraco e o Gustavo firme fez a defesa. Arthur Souza manda um abraço, Ivaldo, para o Carlos e o Arthur torcendo pelo Leão Santareno direto de Juruti. Um abraço, Arthur e o Carlos aí em Juruti. A bola é trabalhada agora pelo time do São Francisco com Ramon. Tentando a tabela, Emerson evita a saída, puxou ali, procurava o jogador que é o Ramonzinho, a bola foi embora pela lateral. São Francisco agora está se precipitando no passe, tem que segurar, dar tranquilidade ali, tocar a bola, ser preciso na hora do passe. São Francisco começou a errar passes. Porque recuou muito, Ivaldo, recuou muito, dá todo o campo para a Tuna. E está errando muito o São Francisco. É muito cedo para você segurar o placar. Tem que aproveitar o vacilo da Tuna para tentar fazer o segundo. Não tentar segurar um placar de 1-0. É muito arriscado o jogo que o São Francisco faz nesse momento. Se no 0-0 o São Francisco já estava muito embaixo, quando faz 1-0, e aí vai se fechar totalmente. Mas realmente é um jogo, é um risco. Mas até para se defender tem que ter inteligência, né? Sim, então até agora a coisa está dando certo, porque se a gente for... Olha o Thiago Bagai jogando na área, Bruno Costa de cabeça. E se a gente for contabilizar, ainda não teve um lance assim da Tuna, né? Só aquela de, do Jaime. Do Gustavo. Assim, então vai ficar, vamos ter a Tuna o tempo inteiro aí nesse detalhe. Olha a bola sobrando na zaga da equipe do São Francisco. A bola vem ali com o jogador Raquel Diego Borges. Já perdeu. A bola sobra para o Thiago, olha o Thiago Bagage tentando a penetração, adiantou demais, a bola saiu pela linha de fundo. O juiz disse que tocou no jogador do São Francisco, está dando escanteio. Deu escanteio, é o primeiro escanteio da Tuna, né? A Tuna, na verdade, é o segundo. É o segundo, segundo escanteio da Tuna. É, eu, na verdade, não vi o escanteio, mas o juiz... Olha o escanteio cobrado, bola na área, Dedé na trave, soltou, chega o goleiro Gustavo Chaves. No rebote, Leandro Cearense fez a defesa. Eu também não vi nenhum desvio de jogador do São Francisco na cobrança do escanteio. E quase a Tuna nesse escanteio dado pela arbitragem, empata. Veja no replay, Dedé... No travessão, a volta ficou ali com o jogador que é o Leandro Cearense e Gustavo Chaves fez a defesa. Mais um ataque perigoso da Tuna. Perigoso que nasce nesse escanteio aí, que pra mim não foi, eu não vi escanteio. Pra mim se atrapalhou o jogador da Tuna. Ao tentar um passe e jogar pela linha de fundo. Eu discordo de vocês. A bola pegou no zagueiro do São Francisco, foi pra linha de fundo, o árbitro tá em cima do lance. Agora, entendeu? Na questão do lance aí, o Dedé subiu aí mais de um metro soberano em relação ao zagueiro do São Francisco. E milagre, porque bate na trave e na volta... O Gustavo acaba fazendo a defesa. E abre um parêntese com relação ao arbitragem, porque ele está marcando em cima do lance, tanto o pênalti como até agora tem sido uma arbitragem com um critério bem definido. Não é um árbitro, como você disse, Paulo, como fez uma boa campanha, então ele é do tamanho do jogo, está apitando direitinho. O problema é que o São Francisco recuou demais e aquele adágio, a água tanto bate até que fura. Porque tem que jogar. O São Francisco, não, a turma que está acompanhando em casa, não é esse o jogo do São Francisco. São Francisco não é uma equipe reativa. São Francisco sabe jogar com a bola no pé. Isso é que é importante dizer. Está ganhando de 1-0,
que houve um acidente fortuito, aliás, o pênalti, o escanteio, não foi criação do São Francisco, foi a atabalhoação da defesa da Tuna. Então, São Francisco tem que jogar, tá ganhando, e futebol, às vezes, como diz, não é uma lógica certa, mas o time tem que jogar, porque não é esse o futebol do São Francisco, não. Rosivaldo Costa, Viana, Simbora Leão, lá em Manaus, Cristiano Neves, galera do Magalhães Bar de olho aqui no jogo do Leão. Um abraço à turma do Magalhães Bar de olho, acompanhando também a transmissão da E9. Lá vem a equipe do São Francisco, lá vem Camilo, jogando, deixando aqui pelo lado direito pro Emerson, garoto de Sergipe, puxando bola, atrasando a bola, jogou de graça. Ele procurava ali o Ramonzinho, jogou errado. Jogou errado, jogou pela lateral, lá vem a Tuna. Germano, olha o Leandro Cearense, tentou puxar, chegou a zaga, chegou o Renan, afastou, ela volta para Gabriel. A bola veio, mas Gabriel agora foi atingido, né? Tentou pegar a bola, o Renan acertou o Gabriel, a falta marcada, cartão amarelo, e a dupla de zaga agora com o amarelo. É, o que é pior pro São Francisco. 38 minutos e 39, na verdade, e a zaga do São Francisco toda amarelada. O que que significa isso? Os jogadores vão jogar agora em cima do risco e não poder fazer uma falta para levar o segundo amarelo e automaticamente o vermelho. Então, complicou a situação do São Francisco. Numa bola que o Emerson perde lá na frente, numa bobeira. O São Francisco está dando muita bobeira com essas bolas que o São Francisco perde lá na frente. Cartão pro Renan, cartão amarelo pro Renan. Isso é errado aí, colocaram pro Marlon. Vamos para a cobrança da falta em favor da Tuna. Um abraço pro Aládio Sirotô, grande músico de Santarém, torcedor do São Francisco. E dizendo aqui que o Jorge Brasil, o Baleia, foi árbitro de futebol que Santarém, está lá no Mangueirão, torcendo pelo Leão. Vamos para a cobrança, falta perigosa contra o São Francisco. 4 na barreira, lá vem ali o Germano, a bola é batida, olha o Dedé, tentou colocar de volta, chega o jogador que é o Camilo tirando, novamente a equipe da Tuna, olha o cruzamento, Dedé tá impedido, tá impedido. Tava na banheira, né, com sabonete e tudo, e o Bandeira viu, marcou impedimento. Totalmente impedido, muito bem marcado, o Bandeira em cima e o árbitro também. E não é aquele impedimento que a gente chama de passivo, não. Direto, direto, direto. Muito bem marcado pela arbitragem. Mais de 1.600 dispositivos acompanhando a E9 nessa transmissão. A E9 é Santarém na Copa Grão-Pará. São Francisco vai ganhando por 1 a 0, 40 minutos do primeiro tempo. Alisson. Bora, Emerson, tá dizendo o Alisson. Júlio Silveira, acompanhando também o Leão, lá vem a equipe da Tuna, chega com tudo ali, Bruno Costa, deu um chutão, a bola vem ali na área da equipe da Tuna, ficando fácil para o goleiro Iago Reis. Ele sai com as mãos, deixando para Marlon. São Francisco vai segurando, fez 1-0 no pênalti cobrado por Edigo, e a Tuna vem embora. Germano, Germano agora trazendo pelo lado esquerdo, novo cruzamento, olha o Bruno Costa mergulhando de cabeça, tirando. Ela sobra lá do outro lado, na direção do lateral, que o Pedro Henrique, Thiago Bagagem, em busca jogo. A bola é girada ali no meio, Renan domina, sai tocando ali para o Marlon. São Francisco recuado, Renan na entrada da grande área, Gabriel, vem por baixo, veio limpo na bola Ramonzinho. Já partiu o John Kennedy, lançamento para ele, na velocidade, olha o John Kennedy na força, junto com o Dedé, tentou o drible, Dedé veio, tomou a frente do John Kennedy. John Kennedy ainda briga, deu um carrinho por trás do Dedé, tá valendo, a bola sobra para Gabriel Furtado. Ele entrega, deixa ali no meio para o Wesley, Wesley tranquiliza. Era um bom momento do Leão, Kennedy. Não é um jogador de velocidade, né? É pra ficar lá na área brigando com os zagueiros. Na velocidade é difícil. A bola sobra pra Dedé. Toca a bola a equipe da Tuna. 41, quase 42. Capitão da Tuna, Marlon. Toda a experiência aí na zaga da Elite do Norte. Lançamento aqui pelo lado direito. Lá vem a Tuna, lá vem Renan. Se aproximando da área. Jogou aqui para o Wesley. Lá vem cruzamento. A bola veio forte. Chegou o jogador da Tuna, escorou, saiu, saiu, foi embora, fez a curva. Na hora que chegou o lateral, Pedro Henrique puxou a bola de fora. Bandeira atento, marcou, anulando tudo no ataque da Águia do Souza. John Kennedy ainda tentou parar a bola para tentar um drible seco ali no zagueiro, mas o Dedé é bom zagueiro, né? Chegou, tomou a frente. Ganhou na experiência, foi pelo atalho, se recuperou. Agora, Ivaldo, se é no pé do PH é outra história. Porque o PH tem velocidade, que o Joe Kennedy não teve. E quando, Ivaldo, a gente diz que o São Francisco,
hoje não está, e olha que o São Francisco está ganhando e não está jogando futebol que foi característico, pessoal. O futebol do São Francisco não é um time de jogar retrancado, muito pelo contrário. É um time que toca bola, que tem velocidade, né? É quantos minutos, Paulo, aí, né? Quarta falta. Da Tuna, né? São Francisco. E é um time que joga. E a Tuna também vai viver botando essa bola na defesa do São Francisco o tempo inteiro. E aí, talvez, já para o segundo, pense num jogador de velocidade. Aí que eu te digo que talvez Luquinha, pro lado da Tuna, fosse dar mais velocidade a essa falta. É para cartão, Paulo. Vai sair cartão ali para o jogador da Tuna. Tá aí cartão amarelo, é o Thiago Bagagem. Ele reclama. 43-42. Recebe a falta o jogador azulino. E o cartão para Thiago Bagagem. Olha, só achou as pernas do adversário. E o juiz em cima do lance, dando cartão amarelo para o jogador da Tuna, número 8. 43. E ainda diz que não fez falta, né? Falta em cima de PH, Darilson PH. E continua caído. E o critério do árbitro, perfeito. Falta, né, bem marcado e o cartão bem aplicado até agora. Aliás, são três cartões, né? Os dois para o São Francisco e um para a Tunaluz. A bola é trabalhada em favor da equipe do São Francisco. Lá vem o jogador que é o Emerson. Tenta tocar a bola, a equipe azulina. Emerson puxando, deixando para o Camilo. Camilo na linha de zaga para Renan. Renan bate, deixou de graça. Para o Gabriel, lá vem Gabriel, lá vem a Tuna. Olha o Gabriel, engatilhou em cima do Renan. A volta é da Tuna novamente. Lá vem o jogador Renan da equipe da Tuna. Chegou ali o jogador azulino. Juiz que não foi falta. O lançamento é para John Kennedy. Contra-ataque agora da equipe do São Francisco. Lá vem John Kennedy pra cima do Dedé. Ele ajeita, ele já cortou o Dedé. Ainda a equipe do São Francisco chegou com imenso. A bola fugiu ali do jogador azulino. Volta para Ramonzinho. Ramonzinho vai fazer o lançamento. Tentou o Edigo, afasta Dedé de cabeça. A bola sobra para PH. Tentou passar o PH. Agora não houve falta. O juiz não deu falta lá, não deu aqui. Mesmo critério. A bola sobra para a equipe da Tuna. A bola vem na direção ali do jogador da Elite do Norte, o jogador que é o Wesley. Foi nocaute, ele quase não levanta o jogador da Tuna. O próprio jogador deu um chute ali no rosto, né? E dói uma bolada no rosto assim. A bola é trabalhada em favor da Tuna, vem com o Thiago Bagagem. Thiago Bagagem para Marlon, 45 minutos. Olha o lançamento lá no ataque da equipe da Tuna. Gabriel limpou, rolou, afastou ali o Diego Borges no carrinho. Tirando o perigo. Ele entrega para Ramon. Ramon agora para Camilo. Olha o Camilo tentando colocar para o Emerson. Emerson domina, lá vem o São Francisco. Já subiu a placa, olha o São Francisco chegando. Emerson para Ramonzinho aqui no bico da grande área. Bateu direto para o gol. A bola passou direto para fora, tiro de meta. O Ramonzinho poderia ter procurado alguém no meio. Tinha o Edgo, tinha o próprio John Kennedy. E ele resolveu o chute direto. Tá certo que levou perigo, Ivaldo, mas ele tinha melhores opções nessa bola aí. Ele deu 4, vamos a 49. Vamos a 49. A equipe da Tuna volta. Volta com o Renan. Renan aqui pelo lado esquerdo. Lembrando que tem Renan do São Francisco. Tem Renan também na Tuna, número 5. Do São Francisco, o número 4. A bola é trabalhada em favor da equipe da Tuna. Germano puxando para Renan. Renan coloca, deixa para Marlon. Vai girando bola a equipe da Tuna. Vai pressionando, 46. Então o Francisco se segurando. O Leão vai ganhando por 1 a 0 na decisão da Copa Grão-Pará. Marlon na entrada da grande área procurando ali o Wesley. Afastou a zaga, ela sobra para Renan. Wesley novamente. Mais atrás agora para Marlon. É a equipe da Tuna, vem para cima de novo do São Francisco. A bola é girada lá pelo lado direito, na direção de Thiago Bagagem. Thiago Bagagem para Pedro Henrique. Novamente Thiago Bagagem, vai tocando de pé em pé a Tuna. Lançamento forte agora demais. Procurava ali o Jaime, a bola correu, saiu pela linha de fundo, acabou o campo. É bola do São Francisco. O Bagagem procurava o Jaime, mas muito forte, né? O jogador do São Francisco ali fez só a proteção, o zagueiro. A bola foi para a linha de fundo, tiro de meta. Gustavo Chaves vai cobrar e volta. Raimundo Aguiar assistindo o São Francisco aqui em Porto Velho, Rondônia. Paula Vandinho da Silva. Vamos, Leão. 47 minutos. Vamos a 49. Olha o tiro de meta cobrado. Subiu ali Dedé.
Bola caiu no meio de campo, vem Camilo, afasta de cabeça, ela sobra para o Wesley. Brigando ali o lateral, Pedro Henrique com PH. PH rouba a bola. Isso. Tabelou agora com o Edgo. Olha o São Francisco, lá vem o Edgo. Jogou agora para o Emerson, dominou o Emerson. Saiu da marcação para lá, para cá. Olha a equipe do São Francisco. Edgo entre dois novamente para o Emerson. Ele segura a bola. Ele começa mais atrás agora para Negueba. 48. São Francisco agora gastando tempo lá no ataque. Negueba. PH. Negueba de novo. Com a sua chuteira laranja, vai trabalhando em favor da equipe do São Francisco, entregando para Camilo, ele vira, chama ali o Ramonzinho para o jogo, lá vem o Leão, Ramonzinho na entrada da grande área, Emerson domina, fez a proteção, saiu do primeiro, do segundo, vai bater para o gol nas costas do zagueiro Marlon. São Francisco novamente com a bola, Negueba, PH, olha o PH, saiu bem da marcação, São Francisco vai segurando. Olha o PH no meio da zaga. Tentou a penetração do Edgo. A bola fica na zaga da Tuna. Contra-ataque agora para Gabriel. Chega Ramonzinho, bate na bola. Chega Bruno. Chega estourando a bola. Jogou pela lateral, arremesso manual. Ele vibra, é a raça da zaga azulina com Bruno Costa. Tá vendo aí no replay o Emerson brigando muito. O garoto de Sergipe jogou ali nas costas do zagueiro. Tá na hora, juiz. 49. Na hora que ele deu mais um de acréscimo. Deu mais um de acréscimo. Olha o lançamento agora no ataque da Tuna. Lançamento lá para o Pedro Henrique. Jogou o rasteirinho. Afasta Renan, zagueiro azulino. Bola cai no meio para Dedé. Ele puxa, deixa para Thiago Bagagem. 49-31. Olha o lançamento. Ramonzinho chegou, foi driblado ali pelo jogador que é o Gabriel. Gabriel da meia altura para o jogador que é o Leandro Cearense. Jaime, gol da Tuna, aos 49 minutos e meio, num cruzamento de Gabriel, chegou o Ramonzinho de primeira, errou o bote, foi driblado e o Gabriel com inteligência, levantou nas costas do Renan, apareceu Jaime de cabeça para empatar a partida. Um para a Tuna, um para o São Francisco. Apagão geral, Ivaldo, na zaga do São Francisco. Primeiro, a forma como o Ramonzinho entra na bola aqui no lateral. E segundo, que o Jaime cabeceia sozinho. O Jaime chega sozinho de trás e faz o gol aí. Gol legal, o goleiro do São Francisco ficou pedindo impedimento, não sei de quê. Mas gol legal. E de novo, no final do jogo, o São Francisco comete um vacilo como esse aí. 49 minutos já, chegando em 50, o São Francisco toma o gol de empate. Isso pode fazer muito mal no segundo tempo, Ivaldo. Ele acaba o jogo aos 50 minutos e 52. Fim do primeiro tempo no estádio Mangueirão. Placar de 1 para a Tuna, 1 também para a equipe do São Francisco. Empatado a decisão, a mando do pênalti que o juiz deu em favor do São Francisco. O juiz dá as explicações para o Jaime. E os jogadores estão indo para o vestiário. Empate de 1-1, Paulo e Cléo. Olha, Ivaldo, de novo o São Francisco é penalizado pela questão da falta de atenção. Aí foi falta de atenção geral. Você está no último minuto, independente se o árbitro deu mais um minuto de acréscimo, qualquer coisa, você não pode vacilar, você não pode cometer esse vacilo. O Ramonzinho entrou muito frouxo ali em cima do Gabriel. O Gabriel deu o corte, procurou alguém na área, que toda hora está chegando, o jeito da Tuna na área. E por incrível que pareça, não foi os jogadores grandes da Tuna, foi o Jaime que é baixo. Não tem alvo. Então, Ivaldo, eu acho que mais uma vez o São Francisco comete um erro muito grave no final do jogo. Foi isso que aconteceu o Campeonato Paraense inteiro. A equipe do São Francisco jogava bem, mas cometia esses vacilos e aí vai tomando os gols. Tá aí o Edgo, jogador da equipe do São Francisco. E eu tô aqui também com o Jaime, autor do gol da equipe da Tuna Luz Brasileira. O seu terceiro gol na atual temporada, 2 pelo Paraense, o primeiro na Copa Grão-Pará, Jaime. A Tuna, que tem essa proposta de jogo, tá dominando praticamente o jogo, mas tem que ter cuidado também, né? Boa noite. Boa noite.
A gente vem com essa proposta de impor nosso ritmo que a gente veio no campeonato, né? Foi decidido no vestiário pelo professor. Tomamos o gol ali, né? Faz parte do jogo, mas tivemos um mental forte, um time equilibrado. Fomos de novo jogar. Conseguimos aí numa bela jogada do Gabriel Furtado e cruzou, pôde fazer o gol e empatar. Agora descansar, ver que o professor vai falar pra gente corrigir, voltar pro segundo tempo mais forte. Quem sabe fazer um gol e sair daqui com o título. Obrigado, tá aí o Jaime. Beleza, tá aí o Jaime no final, saindo aí do jogo, dando o seu parecer nesse primeiro tempo. Ele que empatou a partida, Édigo de pênalti para o São Francisco e Jaime já nos acréscimos no último minuto, que o juiz acrescentou mais um. E aí, quando estava terminando o tempo, cruzamento do Gabriel e a cabeçada do Jaime para decretar um empate de 1-1. Olha, na verdade, esse placar é justo. Justo porque quem jogou foi a Tuna no primeiro tempo. O São Francisco conseguiu um gol que não foi nem mérito dele, foi um atabalhoamento da defesa, que foi ali aos 24 minutos num contra-ataque, numa jogada de ataque, um erro defensivo da Tuna. O São Francisco conseguiu o pênalti, muito bem marcado. Mas desde o início do jogo, a Tuna Luso mandou o tempo inteiro, com as duas linhas bem compactadas, e o setor defensivo da Tuna sempre ficando com a segunda bola. Então nós tivemos três escanteios pelo São Francisco, porque o São Francisco chegava no ataque quando, de fato, colocava a bola. E eu dizia aqui que não foi esse futebol apresentado durante a competição. O São Francisco não é uma equipe que sabe jogar se defendendo. O São Francisco sabe jogar com a bola no pé, fazendo a transição direitinho do seu meio de campo, ali, sobretudo, Camilo, Diego Borges, PH, Emerson. E hoje o Samuel repete a Monzena com o Kennedy e o Edno. E o que acontece? Então, você traz a defesa. O Marlon pegava todas as bolas aqui no meio de campo da Tuna e fazendo o lance para o ataque. Então, essa forma de jogar é uma forma muito arriscada. Porque chega um lance, um erro, que eu não diria até, Paulo, um erro de setor defensivo, o lateral vai de maneira atabalhoada, e aí o Ivaldo caracteriza bem, eu acho que a visão que o atacante teve, o Gabriel, de colocar a bola na cabeça do Jaime, que inclusive já era para esse jogo estar empatado, se aos 29, se não fosse a defesa belíssima, milagrosa do goleiro do São Francisco. Olha aí, você está vendo o escanteio, a cobrança do escanteio, e aí o zagueiro mete a mão na bola como se estivesse cortando no vôlei. Por que ele fez isso? Porque ele não marcou o atleta, ele vai na linha da bola, e aí o árbitro em cima do lance, atento, usando o mesmo critério, marcou a penalidade muito bem. Veja o lance de novo, ó. Ele vai, o atacante sobe pleno, porque o atacante do São Francisco, o Edno, é grande, e o volante da equipe da Tuna Luso brasileira, o Renan, é pequeno. E aí ele, quando ele fica atento à linha da bola, veja só para onde a bola sai. Ele alinha da bola e não marcou o atleta, e é pênalti. Bom, aí que entra, ao meu ver, a capacidade emocional de quem decide. Porque quem está com a bola até então era o Kennedy, né? John Kennedy. Aí o Ed não vai lá, eu acho que já está bem combinado, direitinho. O goleiro ainda tenta articular, mas o árbitro disse, como é que eu não vou marcar pênalti num lance desse? Porque não teve falta de ataque. É bom que se diga isso, porque o atacante sobe pleno e aquilo que se trabalha durante a semana, porque aí já é o próprio Edno, e agora vou dizer uma coisa, vocês vão prestar atenção à forma como ele bate com o pé direito. Ele bate como o almanaque manda, sem firula, canto esquerdo, goleiro para um lado, observe aí, ele vai pleno, pede aquele arranque, ó, o goleiro não aparece, como a gente diria, na fotografia. Faz 1-0 aos 26 minutos, quando nós dizíamos aqui com Paulo, um momento difícil, São Francisco estava passando por turbulência. E aí tem a jogada final, olha essa cabeçada. Já era para estar empatado aí, esse lance foi aos 29 do primeiro tempo, com uma cabeçada do Jaime, que para mim foi uma figura muito mais decorativa. Depois nós tivemos essa cabeçada na trave do Dedé, pessoal.
tamanho volume de jogo. Aí o São Francisco tem a oportunidade, esse chute foi aos 46 minutos. Olha como o São Francisco fez o gol aos 26 e só foi chutar aos 46. E aí nós tivemos a categoria desse garoto, que para mim é o jogador revelação da competição, esse menino, o Gabriel. E aí o Jaime, o velho Jaime, bom Jaime, que já jogou no Clube do Remo, de cabeça coloca a bola para o fundo do barbante. Então eu acho que fazendo a síntese de tudo, um placar justo, porque a Tuna propôs o jogo, o São Francisco, eu disse no início, quando o Valdo me chamou ali aos 15 minutos, respeitou de maneira demasiada a Tuna Lusa, e se ficar desse jeito, vai correr risco. Então tem que jogar. Hoje é uma noite para o São Francisco jogar futebol, para a turma tocar, o Emerson apareceu, o Ivaldo estava dizendo, os passes errados, isso favorece o setor defensivo da Tuna Lusa. Então eu acho que um a um, foi justo pelo que fez São Francisco e pelo que fez a Tuna. O São Francisco foi mais reativo. Teve o pênalti e sobrou categoria para colocar a bola para o fundo do barbante. A Tuna sempre mandando desde o início do jogo, mas até que chegou no final e achou uma bola. Das três, uma entrou. É aquele adágio. Até insistir, uma hora a coisa acontece, Paulo. E se a gente fosse tirar pelas oportunidades, o placar seria justo se a Tuna estivesse vencendo. Por conta das oportunidades que a Tuna teve. Também. E o São Francisco acaba se aproveitando da questão do pênalti, faz o gol, estava segurando, que esses erros que eu disse não pode cometer, de que você sofre aí 48 minutos, leva um gol aos 49. Quer dizer, já sofreu muito para cometer um vacilo, para tomar um gol como este, né? E eu quero acrescentar à sua fala a diferença para o torcedor perceber, porque o São Francisco já jogou com essa Tuna, eu não quero usar aquela palavra... É o terceiro jogo. Que foi lá no campo da Tuna. É. Mas quem conhece do futebol sabe o estado. E ali sim, para mim, houve um vacilo no final, porque o São Francisco naquele dia jogou bem, e muito bem. Mas hoje fez um primeiro tempo... Apesar de que não tinha campo, mas era disso que eu estou falando. E hoje você tem campo... Você tem campo e jogou, e não jogou. Porque se o São Francisco joga, que é aquela equipe de transição rápida, de velocidade, uma equipe que toca muito bem a bola, aí a coisa seria muito mais diferente. Que eu acho também, Cléo, tem muito a ver... Hoje o Edgo não é aquele jogador da partida passada. O posicionamento dele não está igual. Não está legal. O Emerson tem tomado algumas atitudes ali que eles têm se atrapalhado, têm perdido a bola na frente. Então o São Francisco hoje, ele perde o meio campo para a Tuna. E automaticamente a Tuna vai para cima do jogo. E tem uma coisa que eu quero dar informação aqui para você e para a turma que está nos acompanhando, que essa semana a virose passou por lá. Agora tu já imagina, que bom já é ruim, com a virose. Então eu acho assim, a forma precipitada do Bruno Costa aos 7 minutos de levar o cartão amarelo numa falta de ataque, depois o Renan aos 39 e pelo lado da Tuna o Thiago Bagagem, que é um bom jogador, aos 43, sofreu o cartão amarelo. Então nesse primeiro tempo o São Francisco, né Paulo, teve 3 cartões, bate aí com o scout. A Tuna 2 cartão, do cartão 2 a 1 para a equipe do São Francisco. Faltas, a Tuna cometeu 4, São Francisco 4. Um jogo limpo. É. Nós não tivemos nenhuma falta. Os cartões amarelos, porque eram falta realmente, que não tinha como tirar. Nenhuma deselegância. Não tivemos. A Tuna Luso chutou aos 5, com a falta, aquela falta do Thiago Bagagem. Depois os 13, numa jogada de contra-ataque com o PH e o Germano. O Jaime teve uma clareza, mas acabou errando, não é? Depois, aos 33, com o Germano de novo de falta, que essa foi perigosa. Aos 29, o Jaime de cabeça e o goleiro do São Francisco, o Gustavo Chaves, fez um verdadeiro milagre, porque aí é trabalho de goleiro, né? A elasticidade, o tempo de bola e o gramado molhado, e ele foi buscar no canto. E depois nós tivemos o lance da cabeçada do Dedé, né? Dedé com seus quase 1,90m, cabeceou de cima para baixo, a bola tocou no travessão, voltou. E no final, pessoal, aos 49, o Jaime fez o gol que empatou a partida nesse primeiro tempo. Então eu acho assim, que é um jogo de final, como diriam os João Saldanha, não se joga, se ganha, né?
dadas as questões emocionais e tudo mais. Então, é um segundo tempo que nós estamos com o jogo aberto. Agora, o São Francisco, o Samuel tem que convidar, porque o São Francisco foi a equipe que errou mais passes nesse primeiro tempo. Quer dizer, se desfazia muito rápido da posse da bola, inclusive fazendo ligações diretas. Então, essa é uma situação que vai obrigar o São Francisco a jogar com mais inteligência. E a turma da Tuna, quando toma o gol, eu até disse ao Paulo, aí vão viver jogando essa bola dentro da área, até acontecer um acidente, alguém que falha, uma coisa que acontece, e que foi assim, nasceu. Agora, é claro que nós não queremos tirar o mérito, né, Paulo? Tanto da jogada, da clareza que tem o São Francisco, e da clareza que tem o atacante e a finalização do Jaime. Então, eu acho que o Samuel não pode esperar, na minha leitura, ele tem que fazer uma modificação logo para tentar fazer com que a equipe oxigene e faça outra partida, tá certo, Paulo? Eu acho outro que jogo. Você não acha também que o São Francisco está jogando fora de casa, a Tuna está jogando em casa? Essa questão do São Francisco jogar atrás. Não, mas é uma, não, mas hoje a, é uma partida... a Tuna tá jogando dentro de Belém. Ela está jogando dentro de Belém, mas não é o campo dela. É um campo neutro. Eu acho que assim. Aí querer exigir que o São Francisco ataque, não. Vá para cima da Tuna também, né? Olha, eu acho que não é isso. Você não está entendendo o que nós estamos dizendo. Porque o São Francisco jogou o campeonato inteiro dessa forma, Ivaldo? Não, pelo amor de Deus. Pelo que eu estou vendo aí... São Francisco não jogou o campeonato inteiro dessa forma. Agora tu acabou de falar que o que decisão não se joga, que se ganha. Se ganha. Então fez 1-0. Fez 1-0, se fechou. Correu um risco. Aí eu concordo contigo. Tem que correr. Pelo que eu estou observando... Correr o risco, tem que correr. Mas se você tem recurso para jogar um pouco mais, joga um pouco mais. Você mesmo... Porque analisando a folha de pagamento, qual é o mais caro? Não, aí não tem como discutir. Nós não vamos discutir isso. Mas não podemos discutir isso. Tem mais qualidade do que o São Francisco. Claro. Aí querer atacar um time que tem mais qualidade dentro de casa. Mas o que nós estamos dizendo é o seguinte, que o São Francisco tem um futebol para jogar melhor. Tu concordas? Que ele não joga aí. Que ele tem um futebol para jogar melhor? Então pronto, é isso. Tranquilo. Tanto é que, pelo que eu estou observando aí, o Samuel deve colocar o André Rosa já de cara agora. Mas tem que colocar. Por quê? Porque o São Francisco vai mal no meio campo. Então, eu acho que ele vai colocar o André para tentar recuperar esse meio campo. Perfeito, Paulo. E olha só, o Camilo jogou uma partida discreta hoje, tranquilo. Camilo, próprio Diego. Agora, o Emerson e o PH parece que são... Que a gente jogam, não jogam mal. Por isso que a gente está dizendo isso. Mas foi jogador que não foi hoje que não hoje. Foi, justamente. É isso aí. E o Kennedy e o Edno... Eles tentaram de toda forma fazer aquela obediência tática. E teve uma hora que como o Ivaldo disse assim: olha, não dá para ele correr por ali, porque agora a pergunta é: tira um atacante, fica só com um atacante, coloca o Rosa, bora ver como é que se configura aí, porque agora vai exigir a parte mais física. Na verdade, ele pode tirar o Edgo. E deixar o Kennedy. O PH fazendo a beirada e o Kennedy não. Ou pode tirar. Se quem ele tirar, fica ou pode tranquilo. Pode tirar até o PH e bota o Edgo mais para frente. Então ele tem essas possibilidades. O certo é que com essa forma desse primeiro tempo, o setor defensivo da turma adiantou um pouco mais e entrou ali. Então eu acho assim: é um segundo tempo completamente aberto. É evidente que numa final as oportunidades que aparecem tem que ser concluídas. E o São Francisco foi competente quando fez 1-0, depois a Tuna empatou, paciência. 1-1, vamos para o jogo, neste segundo tempo, e verificando aí se a Tuna mexe, e se o São Francisco também, vamos ver ali, né, quem está ali do lado, Paulo, para a gente identificar. Deve ter que... chovido de tarde também, mas está chovendo agora, Paulo. Está chovendo também, agora. Eu acredito que é o André que deve entrar. Está chovendo agora lá, e aí você tem... 18. O 18 é o André Rosas. E vai sair justamente o Edno. Justamente o Edno. É onde eu identifiquei. Não, perfeito. Então ele fica com um atacante, veja bem, ele vai ficar com um atacante de área e vai colocar mais alguém nesse meio de campo para poder compactar, para oxigenar, para transpirar. E o lado da Tuna também. Quem é o 25, Paulo? Vê aí. O Leandro Cearense. Porque o 25 do é o Bahia. É impossível manter o velhinho o tempo inteiro. Mas aí Bahia. Bahia. É Chula ali, tá colocado, né? Leandro Cearense sai, o 25 Chula. Ali. Chula.
Clausura, substituição. Foi o que chamam de Bahia também. É, beleza. Que é o artilheiro. Anota da Tuna, aí, né? É, também. É. É. Então vamos anotar aí. O Leandro Cearense jogou o primeiro tempo e agora jogou o Chula. O Chula. Entrando com a 25. O Chula, 25. Chegou certinho do campeonato no começo. É. E o peraí. O André com a 18 no lugar do Edgo, camisa 11. O André. Muito bem. Então é isso, Ivaldo. Vamos para o início do segundo tempo, amigo torcedor. Prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar nesta segunda fase da Copa Grão-Pará. A decisão. Está tudo igual. Um para o São Francisco, um para a Tuna. A bola está rolando novamente neste segundo tempo. São Francisco tocando. A bola é girada lá pelo lado direito com Ramonzinho. Ramonzinho bate atrás, deixando agora na direção de Bruno Costa. Gira, Renan. Tentando o lançamento aqui na frente, na ponta esquerda. Lançamento longo para o PH, a bola saiu. Lateral para o jogador Pedro Henrique cobrar. Ele tabela ali com o jogador que é o Dedé. Marlon, a vez da Tuna agora tocar, início de segundo tempo. Equilibrada a decisão, um para a Tuna, um para a equipe do São Francisco. São Francisco saiu na frente, a Tuna empatou no finalzinho, nos acréscimos. Olha o São Francisco ficando com a bola. Emerson, Bruno Costa, deu um chutão procurando lá na frente, o jogador que é o John Kennedy, melhor para Marlon, Marlon agora na direção de Renan, domina Renan, tenta a tabela com Gabriel, a zaga da equipe do São Francisco agora rouba a bola com Camilo, Emerson, vai tentar atravessar para o PH, chega Thiago Bagage, atrasando ali para o goleiro Iago Reis. Um abraço aí para o Top Santarém, parabéns Ivaldo pela transmissão, Thiago Barreto. Um abraço, Thiago. Muito boa a roda de comentaristas, já dizendo aqui o Thiago. A bola é girada ali no meio de campo, o juiz para, marca a falta contra a equipe do São Francisco. Adeilson Silva Garcia. Boa noite, Valdo. Sou Adeilson, daqui do bairro de Fátima. Um abraço para você, Adeilson. Aí no bairro de Fátima. Olha a equipe da Tuna chegando com perigo. A bola é desviada novamente ali com o jogador Jaime. Tá penetrando com perigo ali o Jaime. A bola foi embora, linha de fundo. É escanteio em favor da equipe. Escanteio não, ele. Ou foi escanteio? Escanteio. Ele último. Deu ali o último toque do Renan, né? Estava atrás. O Jaime caiu, o Renan tocou na bola, ela subiu. É escanteio para a Tuna. A Tuna vem para cima, continua pressionando. Terminou o primeiro tempo buscando o gol de empate, conseguiu. Olha o Thiago Bagage na cobrança do escanteio. Mete a cabeça ali o Bruno Costa. Cede novo escanteio. Escanteio cobrado curtinho, bola com o Thiago Bagage. Ele gira, olha o chute direto pro gol. Pedro Henrique chutou e o goleiro Gustavo Chaves fez a defesa. Reginaldo Silva, Lindalva Pantoja, um abraço aí no Residencial Salvação, acompanhando também a transmissão da I9. A bem equipe do São Francisco, olha a bola sendo colocada muito forte lá pro PH. Ele chega puxando o Pedro Henrique, falta marcada. Esse passe que precisa ser melhor caprichado, né? O São Francisco errou muito passe no primeiro tempo. É aquilo que eu estou colocando, o meio campo do São Francisco erra muito. Então essa bola, essa ligação meio com ataque está prejudicado. É, e que a gente sabe que essa turma envolve, joga muito mais do que isso aí. Porque essa, o campo molhado, se não for o passe na medida... você favorece o setor defensivo, né? Já são duas faltas nesse segundo tempo do São Francisco e dois escanteios para a Tuna Luz, né? Olha agora uma falta, jogador da equipe do São Francisco é atingido, vem amarelo ali o número 5 da Tuna, Renan. Renan não é fácil não, é cada, como é que a gente diz? Cada xadrado uma minhoca. É o segundo cartão da Tuna, né? Segundo. Olha a entrada maldosa que ele vai, isso é ele vai por cima, é. Esse lance o VAR, é para expulsão. É. Essa foi a reclamação aí do... Se tivesse o VAR, porque ele levanta... Qual é o critério? Ele vai com... Ele vai com a pés pra cima, aí né? Ele leva... Perfeito. Aí essa saiu e expulsou. Ah, então ele foi notificado. Está expulso. Agora sim. Está expulso o Renan. Ele anula. Ele anula o cartão. Ele foi avisado. Número 5. Ele foi avisado pelos colegas de arbitragem. É porque agora tem uma orientação
que a arbitragem toda tem que participar. Tem que participar. E ele foi comunicado que era falta para cartão vermelho. Falta para cartão vermelho. Critério muito bem, totalmente pessoal. Totalmente correto. Maravilhoso. Aí que eu. Esse cara agora. Quer dizer, é o trabalho todo da arbitragem. Ele aplica o cartão amarelo, porque ele não teve a clareza do lance, aplicou o cartão amarelo. Mas o jogador, olha só no replay, olha como ele levanta e vai. Ai, muito ele feio, vai na perna. Muito feio. Muito bem expulso o Renan. E correta a expulsão. Corretíssimo. Ele é consolado pelos jogadores da Tuna. O Renan ainda continua ali no meio de campo. Renan, aos 4 minutos. E continua, está sendo repetido aí o lance. É. Da expulsão do Renan, quando ele anula o cartão amarelo e expulsa o jogador dele, não reclama, porque ele sabe que ele veio de maneira violenta. É, o jogador, ele tem essa consciência, ele levantou o pé. Agora, se ele desse um carrinho embaixo, aí era outra coisa. Ele levanta, a que a gente vai dizer? Com um lance desse me diz o quê? Não, se ele que o cara tem a intenção de machucar, olha machucar. Como ele vai. Olha, ele pula na canela. Ainda pegou cara. Na perna. E o jogador do São Francisco fica com a perna firme. Tinha ali, quebrado. Quebra a perna. Tinha quebrado. Então, eu acho que não precisa disso num jogo leal como está acontecendo justamente, hoje. Justamente, num jogo de Camilo, poucas né? faltas. Foi o jogador Camilo. O Camilo que recebeu a falta. Continua sendo atendido pelo departamento médico, porque a pancada foi forte. Ele deu. Muito forte. Ele deu na perna, na canela mesmo do jogador. E muito legal o que aconteceu aí, gente. A arbitragem participando. Perfeito. Porque quando a gente fala em arbitragem, não é só o árbitro. É todo o conjunto, até o quarto árbitro que está ali para orientar. Chegou a orientação, expulso, ele tira o cartão amarelo e automaticamente dá o vermelho, corretamente, tanto é que a Tuna não reclama de nada, não. E esse detalhe, para quem está assistindo, sobretudo a garotada de base, olha como qualquer cartão não pode ser dado, olha o entendimento da regra. Parece que não dá mais para o Camilo. Não dá mais. Para você ver a gravidade da entrada. Olha quem entrou o 15 aí, Paulo. Ele está entrando o Belete no lugar do Camilo. Belete. Outro bom jogador. Bom jogador, mas o São Francisco perde, porque o Camilo tem sido uma das peças fundamentais da equipe do São Francisco. Belete é o 15? Isso. Para você ver o tamanho da entrada, como foi violenta. O Camilo não continua no jogo. Um abraço aí para Adria Frost, dizendo que está acompanhando a nossa transmissão, o amigo Zé Raimundo. Meu amigo Zé Raimundo. O Baixinho. Torcedor do Botafogo. O Botafogo perdeu hoje pela Libertadores. Segunda derrota, né? Do Botafogo na Libertadores. Perdeu lá para a LDU. Bom pular essa. Um abraço, Zé, torcendo pelo São Francisco. 1-1. A bola é girada. Lá vem a equipe do São Francisco. Atura agora com 10. Olha o lançamento na frente, Emerson. Afasta Marlon, Emerson ainda brigando, Dedé lá em cima, volta, desviada, saiu pela linha de fundo, tocou ainda no jogador azulino, num chute violento do PH, ela foi desviando, tocou ainda no John Kennedy, quase entra, ela saiu procurando o canto esquerdo. Ivaldo, ia ser um gol que a gente ia dizer antológico. Não, e ela tocou na costa do Dedé. Do John Kennedy. Do John Kennedy, bora ver de novo, Paulo. Mas no replay parece que foi no Dedé. Pra mim, né? Parece que foi no Dedé mesmo. É por isso que o PH tá bom, perde o escanteio, mas o juiz agora deu apenas tiro de meta. No replay pareceu que o último toque foi do Dedé nas costas. Eu pensei também que era no John Kennedy. Porque estão juntos lá o Dedé e o John Kennedy. Mas pra mim pegou no. Mais no Dedé, né? Olha o Germano. Germano tentando o Wesley do São Francisco. Vem, lá vem a equipe do São Francisco com o jogador Requia, o Emerson. Isso. Domina com categoria, vira, deixa aqui pelo lado esquerdo o Paraná Gamble, Leão completo. A Tuna com 10. Renan, entrada violenta, recebe cartão vermelho. Foi excluído do jogo. A bola vem para o jogador que é o Belete. Entrou no lugar do Camilo. Depois da entrada do Renan, não deu mais para o Camilo. Ele teve que ser substituído. Bruno Costa. 8 minutos do segundo tempo. Tudo igual, 1-1, Tuna e São Francisco. Olha a bola tocada ali pelo André. Já errou o passe, o André. A bola vem para a equipe da Tuna. Tentando sair para o jogo, o time da Tuna. Olha o Chula levando ali, tentando a tabela. Gabriel. Agora foi o Gabriel Furtado que deixa de graça. Recupera André Rosa. André Rosa para Diego. Diego tabela com Ramonzinho novamente. Diego Borges. Joga agora para Belete. Belete para Negueba. Sai girando aqui pelo lado esquerdo. Lá vem a equipe do São Francisco. PH. Ele encara a marcação. Entrega para Negueba. Negueba para Belete. Bem, agora muda a configuração completamente, né? Renan. A bola sobra ali para o jogador Requeu Negueba, ele tabela com o PH rapidinho no meio, André Rosa
André Rosa para Diego Borges soltando lá pelo lado direito, lá vem o São Francisco, lá vem Ramonzinho, joga no espaço vazio agora na direção de Emerson. Sergipano, Emerson bate na bola, traza novamente para Ramonzinho, para Emerson. Mais atrás ali para o Bruno Costa. Emerson, que sempre é um bom jogador, hoje não está sendo feliz nos passes, né? Tem que acertar direitinho para não complicar. É engraçado que quando ele joga bem, parece que o time também cresce junto, né? Olha o São Francisco novamente, lá vem o André de longe. André Rosa bateu, caiu e ficou com a bola Iago Reis. Mas, Ivaldo, o São Francisco já tem uma configuração diferente. Com a entrada do André Rosa, o São Francisco começa a ganhar o meio campo. Olha o lançamento lá na frente. Lá vem o Wesley. Jogou pro Chula, domina o Chula, tenta passar pelo Renan, cercado por dois. Olha a equipe da Tuna, bola sendo recuada. O chute direto pro gol, direto pra fora. O Chula vai dar mais trabalho do que o próprio Leandro Cearense aí. É um jogador que tem uma força física muito grande. Desvote, a idade pesa, isso, né? Isso, vai dar mais trabalho aí. Você tem que ficar atento. Mas o São Francisco já melhorou a configuração com a entrada do André Rosa. O São Francisco já ganha o meio campo aí. Só falta errar menos, porque essa bola recuada aí, ela tem sido muito perigosa para o São Francisco. E com a expulsão também, né, Paulo? Isso ajuda. E a questão do número. Aí que eu digo que o São Francisco joga com inteligência. Porque agora é para tocar, é para fazer isso aí que a gente quer. Toca a bola e deixa a Tuna correr atrás. Nando Lima na matinha, torcendo pelo São Francisco. De longe, Bruno Costa bateu pro gol, a bola sai. Celina Vidal, vamos Leão. Dilmar Faria, está na hora de tirar o John Kennedy, está dizendo o Dilmar. Calma, ainda não dá. Thiago Barreto. São Francisco jogando diferente do jogo contra o Águia. Mas contra o Águia também o time recuou, né? Só que aí não levou o gol, segurou. Soube se defender. Aí que tem uma diferença, Ivaldo. Não é que o São Francisco tenha recuado, é que ele jogou de forma defensiva, de maneira inteligente, porque para se defender também tem que ter inteligência. Mas hoje está respeitando demais. E quando jogou, a coisa fica mais complicada. O Wesley, a equipe da Tuna sai para o jogo. Marlon vem ali recuperando o Ramonzinho pelo São Francisco para o Emerson, para Ramonzinho. Caiu o Ramonzinho, pediu a falta, o juiz manda seguir. Ele usa o mesmo critério, isso. Não marcou de um lado, não marca do outro. Isso. A bola sobra para André. André Rosa, Negueba. Domina Negueba. A equipe do São Francisco vem para cima, o Leão tem um a mais. Renan foi expulso logo no início do primeiro tempo, aos 7 minutos, de entrada violenta em cima do Camilo, que também saiu, teve que deixar o campo com a pancada forte na perna. Belete está com a número 15 no São Francisco, ele está com a bola bem na área de raciocínio. Abriu para o Negueba, deixou ela quicar, ela ganhou velocidade e saiu. Lateral em favor da Tuna. Ryan Souza dizendo que John vai fazer o gol do título. Carlos Vinícius Araújo manda um salve para Amandinha, torcedora fanática do São Francisco. Alô, Amandinha. Olha o lançamento lá no ataque da equipe do São Francisco com o John. John Kennedy agora na direção de André Rosa. Para John Kennedy novamente. Está aí o grandalhão, o gigante, o presidente dominando. John Kennedy, ele coloca, deixa para Ramonzinho. Ramonzinho na frente para o Emerson, na linha de fundo. Olha o cruzamento, a bola estourou na zaga. Bateu no Marlon. É escanteio em favor da equipe do São Francisco. 12 minutos do segundo tempo. São Francisco procurando o segundo gol. Guilherme Coelho, Pérola do Maicá, acompanhando o Senildo Rego. Um abraço, Senildo, vibrando com o Leão. O fã também está aqui mandando seu recado no Jardim Santarém. O Ginho, o filho do Zelino também, tá? Olha o lançamento aqui pelo lado direito, escanteio para o São Francisco. Negueba atravessou a avenida, vem de pé trocado para jogar na área. Lá vem o escanteio, bola de curva, de curva, de curva, saiu. Veio forte demais, passou pelo Bruno Costa e veio para a lateral. 13 minutos do segundo tempo. É um jogo duro, um jogo pegado, jogo difícil. O Leão faz esse jogo no Mangueirão e joga de igual para igual, vai empatando em 1-1. A bola é chutada na área da equipe do São Francisco. Renan mete a cabeça. Vem ali o André. Entrega para o Emerson. Ouviu solado agora meter o pé ali acima. Que isso,
Pegaram o Negueba, a falta já foi cobrada. Lá vem um jogador que é o PH na velocidade. PH joga na entrada da grande área, bola ajeitada, sendo colocada para Diego. Emerson tentou armar meia bicicleta. Chega a zaga da Tuna e tira com o Germano. Olha o Chula deixando para Germano. São Francisco volta, Emerson. Mas já pegaram lá na frente o jogador da Tuna. A falta marcada em favor da Elite do Norte. 14 minutos, Cléo. Olha, com a expulsão e com aquilo que nós conversávamos do primeiro para o segundo tempo, com a entrada do Rosas, ele modifica porque ele está jogando com dois atacantes que são similares, que é o Edno e o Kennedy. Então agora ele coloca o Rosas e aí você tem uma possibilidade do contra-ataque. Com a expulsão, o São Francisco equilibrou de tal maneira que, olha, o jogador está indo na UTI, né? É um móvel UTI para o hospital, tamanha foi a violência do lance. Tem que acompanhar isso aí. Se Deus o livre, houve uma fratura, né? É. Se houve um problema sério aí com o Camilo. Entrou ali a ambulância. A bola é girada, girada no ataque da Tuna. Olha o São Francisco chegando com o Negueba. Olha o Chula. Cometeu a falta em cima do Negueba, mas a bola fica com o São Francisco. Bola recuada para o goleiro Gustavo Chaves. E Valdir, acrescente-se ainda que esse toque aí, o torcedor que está assistindo a gente, que não pôde ver o São Francisco na competição, esse é o time do São Francisco. Pode acontecer o que quiser daqui para frente, mas tocando bola, jogando, independente de qualquer coisa, voltou ser o São Francisco. Lúcido, sabendo, olha aí, Valdir, está aí, perfeito. Agora é fazer logo o segundo para a gente resolver a situação. Um abraço aí para Paulo Oliveira. Ivaldo, manda um alô para o Samarone, meu amigo Samarone. Samarone, né? Foi um dos grandes volantes jogando no futebol santarém, jogou no Fluminense. Perfeito. É azulino o Samarone. Joga no time master do São Francisco. Um abraço, Samarone. A bola é trabalhada aqui pelo lado esquerdo. Lá vem Negueba, lá vem a equipe do São Francisco. Leão vai tocando, vai buscando o gol da vitória. É um título inédito que o São Francisco busca. Chegando mais uma vez uma decisão dentro do Mangueirão. Olha o lançamento do Negueba na entrada da grande área, a bola passa, ninguém chega, a bola atravessa e sai pela lateral. 16 minutos, a Tuna vai mexer. Olha aí, Paulo. 17 está pronto ali. Vai sair o número 11. Pedrinho vai entrar no lugar do Gabriel Furtado. Pedrinho entra, Gabriel Furtado sai. Muito apagado o Gabriel Furtado hoje. Ainda bem. Faz ideia se ele não tivesse apagado. Deu passe pro gol. Foi Paulo. Olha, mas Paulo, empatou o jogo. Tu tá queimando. Ele fez o mais importante, Paulo. Ele decidiu o gol de empate, né? É meio bom jogador, Gabriel. É excelente. Mas hoje não foi aquele jogador. Mas ainda bem, né? Só fez a bola que ele, na hora que ele raciocinou, ele jogou na cabeça do Jaime. É craque o Gabriel. É craque, o Gabriel é craque. O passe que ele deu não é para qualquer jogador, não. A bola é trabalhada pela equipe do São Francisco, lá pelo lado direito, bola sendo empurrada para Ramonzinho. Ramonzinho para Bruno Costa. Levou um cartão com 7 minutos, com categoria, está segurando a sua disciplina no jogo. Bola com Ramonzinho. Ramonzinho procura espaço, Ramonzinho começa novamente ali no meio de campo. A bola passa, sobra da zaga, vem Renan. Renan empurra para Belete. Belete aqui pelo lado esquerdo na direção de Negueba. Para Belete, o São Francisco toca. O Leão precisa desempatar para buscar o título. Está indo para os pênaltis esse empate. Lá vem a Tuna, lá vem Jaime. Tem espaço, Jaime. Joga para Pedrinho. Primeiro contato com a bola. Para Jaime. Está aberta a zaga da equipe do São Francisco. Olha o Jaime, cruzou. Atravessou para o Chula. Perigoso o ataque da Tuna. Chula evitou o cruzamento. Vem quem tira de cabeça. A bola passa na porta do gol. Chegou novamente para a equipe da Tuna. Olha o Chula. Novo cruzamento mascado. Afasta Diego Borges. São Francisco tenta com John Kennedy. Chegou empurrando o jogador da Tuna. Fica se contorcendo em dores, juiz tranquilo, diz que não houve nenhum tipo de agressão, a Tuna faz pressão, ele vai marcar sua falta. 18 minutos do segundo tempo. Na verdade a Tuna está valorizando, porque está com um jogador a menos, e lógico que ela vai valorizar para tentar tirar um do São Francisco. Mas até agora o Olivaldo aí tem uma arbitragem muito segura, em cima do lance, e avisou para o jogador da Tuna. Apenas falta, nada a marcar. E o detalhe, foi em cima de uma cobra criada, que é o Marlon. E acrescente ao seu comentário, Paulo, o fato de que a Tuna está menos um. Então não tem outra forma dela jogar, né? Ela vai tentar tirar um. Ela vai jogar nesse contra-ataque, que aliás, Valdo, foi muito perigoso, né? Então veja como o passe do meio de campo, ele tem que ser preciso
para não favorecer o contra-ataque. Olha aí a falta para a Tuna. Olha a falta para a equipe da Tuna. Thiago Bagage vai jogar lá em cima, na área, olha a cabeçada. Gol da Tuna. Dedé na cabeçada. Cobrança de falta de Thiago Bagage. A zaga azulina parou. E Dedé veio de trás, meteu de cabeça e jogou no fundo do gol. Dedé, número 3, desempata na decisão da Copa Grão-Pará. Veja no replay, Thiago Bagage joga alto. A zaga não marca, apareceu Dedé, empurrou para o fundo do gol. Ninguém acompanhou a penetração do Dedé, ele veio livre. Quando a bola chegou, ele apareceu livre, mas ele saiu de trás. A zaga azulina foi quem deu bobeira. Na verdade, a zaga para, né? Pedido impedimento e o Dedé prosseguiu aí. Eu queria ver do outro ângulo, mas eu acho que, mais uma vez, a zaga do São Francisco vacila e a Tuna chega ao segundo gol, jogando com 10, no momento que o São Francisco, teoricamente, era melhor. São Francisco agora vai para cima, agora é tudo ou nada. Com um a mais, o jogo estava tranquilo, de repente uma bola lá no alto, a zaga cochila, como cochilou no gol de empate, um erro de marcação, a equipe do time da Tuna vira o jogo. 2-2. Gol aos 19, já estamos com 20 minutos de escanteio para o São Francisco. Emerson na cobrança do tiro esquinado, São Francisco agora vai atrás do gol de empate. Emerson jogou lá em cima, ele para e marca falta. Marcou ali falta em cima do Pedrinho, caiu na área o Pedrinho. E a Tuna faz 2-1 num momento importantíssimo do jogo neste segundo tempo, aos 20 minutos. Agora, diga-se de passagem, né? Não é a Tuna que fez o gol, é o São Francisco que tomou, dada esse erro absurdo da marcação lá atrás, né? Uma desatenção que complica, né? Vai obrigar o São Francisco a ter que se expor ainda mais. 21 minutos de luta. Chute ali do Thiago Bagage, a bola saiu, o Pedrinho jogou pela lateral. Um abraço pro André. André Jarlan jogou na equipe do São Raimundo. Hoje tem uma equipe de futebol de pelada. Um abraço, André. Chamado de Paysandu, né? Ele que é Paysandu lá em Belém. Um abraço também para Ana Paula. Está lá na UPA, acompanhando a nossa transmissão. Ana Paula, um abraço a ela. Torcendo pela Tuna. Ele está torcendo por quem? Pela Tuna. Torcedora do São Raimundo. Não, mas aliás, ela e o Davizinho, que o Davizinho são alvinegros maravilhosos. O Davi tem até um chaveiro, né? São Raimundo. Essa falta aí foi do Jaime, não foi? Foi falta do Jaime. Um abraço pro Everaldo. Mandando aqui um recado. Pô, Ivaldo, que falha, né? Um abraço, Everaldo. Everaldo tá lá em Belém, acompanhando a nossa transmissão. É falta para a equipe do São Francisco. Tem muito tempo. 22 minutos. Nada tá perdido. O São Francisco vem com duas bonificações. O 19 e o 20. 22 minutos e meio. Dois para a Tuna. Saiu Emerson. Entrou 20. É o Juan Café, né? Juan Café. Ele tenta buscar o ataque agora. É o que tem que fazer. Entrando 19, saindo 7. 19 é o jogador Marcos Paulo. Saindo o jogador PH, que também foi muito discreto. Olha o escanteio cobrado. Chega ali o Iago Reis para fazer a defesa. E o Emerson. 23 minutos. A Tuna virou, galera. São Francisco saiu na frente, a Tuna empatou nos acréscimos do primeiro tempo e virou numa cobrança de falta com o Dedé. Lateral em favor da equipe do São Francisco, a bola é girada, cobrada, sendo empurrada para Negueba. Negueba agora solta, deixa para Juan Café, encara a marcação, olha o Juan Café, ele vai para cima ali da marcação. Ganhou o Juan Café, tenta entrar na área, ainda Juan Café, ele recua, deixa para Diego Borges. Puxou para o Negueba e a bola saiu pela lateral. Arremesso manual em favor da Tuna. Maria Flor dizendo, sou remista. Estou agora torcendo pela equipe do São Francisco, lamentando a derrota do Remo ontem nos pênaltis para o Paysandu. Paysandu foi para a decisão da Copa Verde.
bola sendo desviada, saiu pela lateral, arremesso manual em favor da equipe da Tuna, que mesmo com 10 conseguiu a virada, gol de Dedé. Orlando Ferreira da Silva, se recuperando de uma cirurgia, está torcendo pelo São Francisco. Valdemar Araújo, grande abraço, Valdemar. Sou eu mesmo aqui na transmissão pela I9. A bola é girada, girada aqui no meio de campo. Bola no meio para o André. Juiz viu falta agora do jogador da equipe do São Francisco. Parou a arbitragem, disse que ele usou o cotovelo. O Marcos Paulo fez a falta em cima do jogador da Tuna. Quem estava por lá era o Wesley. Agora é a vez da Tuna ganhar tempo. Vai custar se levantar o Wesley. O juiz deu uma ajuda e ele está recuperado, número 6, meia dúzia da equipe da Tuna. Leônidas Rodrigues, no bairro do Maracanã, torcendo pelo futebol santareno. Torcedor do São Raimundo, mas está torcendo pelo futebol santareno. Olha o cruzamento perigoso novamente na área, cortou a zaga, Dedé chegou fazendo a falta, o juiz mandou fazer ali a bola em favor da Tuna, o cruzamento veio, chega ali cortando a zaga da equipe do São Francisco. Houve uma carga agora no jogador azulino do Dedé, ele mandou seguir. A bola volta novamente no meio de campo da equipe da Tuna, lá vem Thiago Bagagem, passou na habilidade, jogou no espaço vazio, saiu o goleiro Gustavo Chaves para a defesa. São Francisco parou de jogar. Estava tocando a bola, levou o gol, sentiu, hein, Cléo? É, aí desarruma um pouquinho o esquema, porque é um apagão, né? Acabou, tem a superioridade numérica, então tem que fazer a diferença. Mas agora tem tempo ainda. Tem que buscar, tem muito tempo. Mais de 20 minutos para tentar buscar o gol de empate, lá vem o Diego, tenta a tabela para o John Kennedy, tentou jogar com o Diego, Dedé cortou, lá vem a Tuna. Recuperação da equipe do São Francisco, Belete agora para Renan, ele abre aqui pelo lado esquerdo, lá vem Juan Café, ele encara a marcação, para cima do Jaime, ainda Juan Café, o São Francisco buscando o gol de empate, Juan Café balança para lá, para cá, chegou ali o Pedrinho, chutou em cima do Juan Café, a bola é da equipe da Tuna, o último toque foi no Juan Café, 26 minutos, Dalvani Silva, Jovem Esporte, acompanhando a nossa transmissão, Sara Seric, também ligado na I9, mais de 2 mil dispositivos com a I9 Esporte, que torce pelo futebol santareno ao lado do São Francisco na decisão da Copa Grão-Pará. Está dando Tuna até agora, 2-1. Thiago Bagagem na cobrança do lateral. A Tuna não tem pressa. 27 minutos. Lateral cobrado para o Chula. Juiz manda seguir, caiu o Chula, bola sobra para Juan Café. Ele fica reclamando, o jogador da Tuna. O juiz prossegue o jogo com Bruno Costa. Bruno Costa lá pelo lado direito para Ramonzinho. Ramonzinho joga no comando de ataque. Bola sendo empurrada na direção do Diego. Olha o chute ali do Marcos Paulo em cima da zaga. Volta o São Francisco, Marcos Paulo. Ele já olhou no comando ainda, Marcos Paulo girou, passa pelo contrário. Ele deixa na direção de Diego Borges, mais atrás, toca a bola a equipe do São Francisco, Belete. Torcida azulina ainda acredita, 27, tem muito tempo para buscar o gol de empate daqui a pouquinho. Vem Thiago na equipe do São Francisco, ex-jogador do Clube do Remo. Daqui a pouco o Leão vem com mais um atacante, olha o cruzamento do Negueba na porta do gol. A bola passa, não alcança Ramonzinho, ela saiu pela linha de fundo. Paulo Cardoso ligado na Luiz Barbosa, no Caranasal, Davi Júnior, Valdo. Estão dizendo que o gol estava impedido. É porque a televisão, nós estamos recebendo a imagem da TV Cultura, ela não tirou essa dúvida, né? Pegou uma imagem de lado. Para nós aqui ficou difícil, né? Ficou difícil. A gente... Tá entrando agora o Thiago, né? Thiago Mafra e saiu o Ramonzinho. Ele tira um lateral, põe um ponta. Ramonzinho foi embora. Thiago Mafra entrando na equipe do São Francisco. Olha a equipe da Tuna chegando com perigo. Belete brigando lá embaixo, vem Diego. Chegando também ali o Marcos Paulo ajudando a defesa. Ela sobra para o Jaime. A Tuna pega o rebote, a Tuna toca. A Tuna vai ganhando de 2-1 de virada. A bola sobra ali para o jogador que é o Wesley.
Wesley segura a bola, 28, tem um jogador da Tuna caído. Tem um jogador da Tuna caído. E agora o Samuel vai pro tudo ou nada. Ele tira um lateral e coloca o ponta. Porque o Mafra é jogador de beirada, é jogador de ponta, joga pela direita, pela esquerda. Porque não tem mais, não adianta segurar. Tá perdendo de 2-1, tanto faz. Tem que arriscar agora tudo aí. Tem que buscar o jogo. Tem que buscar o jogo, tem que buscar fazer o resultado. O São Francisco não pode, de forma nenhuma, ficar só se defendendo. Agora é um caicai dos jogadores da Tuna. Quero ver quantos minutos ele vai dar de acréscimo, né? É isso aí. É na verdade, a Tuna tá fazendo cera, tá fazendo tudo que tem direito, né? Você vê, quando o time tá ganhando, todo time faz isso. É. O São Francisco fez contra o Águia, mas ele deu 13, 14 de acréscimo. Quase um tempo de prorrogação. Quero ver aqui no jogo dessa decisão da Copa Grão-Pará. E o Romualdo Júnior está dizendo, de todas as equipes de transmissão, a de vocês é a melhor. A força da imprensa do interior, que não é valorizada. Estamos aqui na Inova Esporte, levando a emoção da Copa Grão-Pará. Valdo, vai sair o Jaime e vai entrar o Luquinhas. O Luquinhas é aquele mesmo que jogou aqui no São Raimundo. Hoje joga na Tuna. Jaime, portanto, vai embora. Vai entrar Luquinhas. Já jogou na equipe do São Raimundo. Está entrando com a 22. Ele já pega na bola, Luquinha. A bola é trabalhada em favor da equipe da Tuna. Tuna agora trabalhando bola com Wesley. O Wesley lá pelo lado esquerdo, ele puxa a bola, ele joga rasteirinho, deixando lá no ataque. Ela passa do Pedrinho, sobra para o São Francisco. Thiago Mafra recupera a posse de bola. Lá vem o Leão, olha o Thiago. Thiago tenta a tabela, tenta John Kennedy. O presidente segurando a bola, rolando, deixando na direção agora do Marcos Paulo, que está como ala direita. Ele solta, rolando, deixando para o jogador que é o Negueba, Diego Borges. Diego Borges no pé de ferro, sobrou novamente para Negueba. Negueba trabalhando com o Renan, Renan para Diego. É o Diego Borges, onde começa o jogo, bem na área de raciocínio, ele bate na bola. Ele entrega para o jogador que é o Belete. Belete para André Rosa. André Rosa novamente para Belete. 31 minutos, ainda tem tempo para buscar o empate. A bola é girada aqui pelo lado esquerdo para Negueba. Rolou, deixou para Renan. Não perca a fé, torcedor. Pensamento sempre positivo, tem muito tempo. A bola sobra para Belete. A Inove acredita ainda no empate. A Inove está com São Francisco, está com o Futebol Santareno. Nessa decisão, a bola é girada. Bruno Costa, ele chama para o jogo ali o jogador que é o Gustavo. Custou aparecer na imagem, mas chegou na bola o Gustavo. Ele solta, deixa na direção agora de André. André procurando lá na frente o jogador que é o Marcos Paulo. André Rosa segura a bola, joga no espaço vazio, procura Thiago Mafra. Chega a zaga da Tuna e corta. Vem com o Marlon. Olha o Marlon, tenta sair pro jogo. Tenta jogar com o Chulo. São Francisco veio, roubou com o Belete. Boa, Belete. De longe, bateu pro gol. Segurou o goleiro Iago Reis. Firme, fez a defesa. Chute de longe do jogador azulino. O Belete. Edmilson Pedroso, Ivaldo, a equipe de comentaristas da Inove. São Francisco tem que ter paciência e tocar a bola, procurar o gol de empate. Mais um jogador da Tuna caído, Chula. É um jogo que a Tuna, para você ver como no primeiro tempo aquele gol de São Francisco caiu no momento oportuno, no segundo tempo para a Tuna também. Que a discussão se estava impedida ou não, isso aí depois a gente pode ver. Mas um gol no momento importante e o São Francisco, através do Samuel, aí vai tentar mexer. É claro que muda toda a configuração, mas estamos com 33 minutos agora, né? É partir para cima e tentar buscar o resultado para empatar, para ver se vai para os pênaltis. Volta. Olha o Wesley agora lutando com o Marcos Paulo. Já ia passando, foi derrubado bem próximo da bandeira de escanteio. É falta em favor da Tuna. A Tuna, quando vai, vai com perigo. 33 minutos. 2 para a Tuna, 1 para a equipe do São Francisco. São Francisco saiu na frente, a Tuna virou. Orlando Azevedo assistindo com Léo Silene Sangue Azul. Ele acredita na virada. Pelo menos no empate, né? Para levar para os pênaltis. Valdemar Araújo perguntando, cadê o Bena Santana, Ivaldo? O Bena tá por aí, né? Trabalhando, continua trabalhando na imprensa.
aqui de Santarém. Olha o lançamento na área. Chegou a zaga do São Francisco, Renan. Chegou o Dedé. Já parou a arbitragem, parou, marcou ali a carga. Falta, a irregularidade no ataque da Elite. Da Elite do Norte. Gustavo se zanga, ninguém se coloca, ninguém se posiciona para sair. Agora o jogador Bruno Costa sai batendo na bola, entregando para Negueba. Lá vem a equipe do São Francisco, 34 minutos. São Francisco corre atrás do gol de empate. A bola vem para Juan Café. Juan Café sai para o jogo, entrega, deixa para Negueba. É o Leão procurando o gol. 2-1 para a Tuna. É Copa Grão-Pará, valendo vaga da Copa do Brasil no próximo ano. Marcos Paulo deixou ela fugir um pouquinho, evita a saída, sai tocando, deixa para Bruno Costa. Um gigante na zaga azulina, Bruno Costa. Rolou, deixou agora para Thiago Mafra. Thiago Mafra não consegue o drible, foi desarmado pelo jogador Ezequiel Chula. Entrega para Germano, novamente para o Chula, para Luquinhas. Domina ali o rápido jogador da equipe da Tuna. Ainda Luquinhas segura a bola, puxa, deixa lá pelo lado esquerdo para o Wesley. Ele sai tocando, joga para fora. O juiz diz que tocou no jogador azulino, é lateral em favor da Tuna. 35 minutos. E o Davi diz que a camisa do São Francisco confunde com os jogadores da Tuna? Não, tem nada a ver. Poderia jogar de branco para melhorar a visão ou não? Tá tudo o quê? Na opinião de vocês? É a opinião aqui do nosso... Só o cara vendo essa faixa branca da Tuna... Amigo que está acompanhando aqui. A bola é virada, virada para Negueba. A bola é girada aqui pelo lado esquerdo para Juan Café. Lá vem o São Francisco. Lá vem Juan Café, tenta ganhar a linha de fundo. Lá vem cruzamento, a bola bate no jogador da Tuna. Saiu pela linha, acabou o campo pela última linha. Escanteio em favor do São Francisco. 35 minutos e meio. O Leão procura o gol. O Leão quer o gol de empate. A Tuna vai ganhando a Copa Grão-Pará com a virada de 2-1. Terceiro, né, Paulo? Vem para a cobrança André Rosa. Terceiro escanteio. André Rosa ajeitando com muito carinho, valendo vaga a Copa do Brasil do próximo ano. Lá vem o André, ele joga na marca do pênalti, subiu o Dedé. Joga muito o zagueiro da Tuna, ele mete a cabeça e já joga a bola do outro lado. Lateral em favor da equipe do São Francisco, Leão volta. Lateral cobrado, Renan tem pressa, Renan puxa, deixa agora para o jogador que é o Belete. Domina Belete. Tentou lançar na entrada da grande área. Vem de cabeça Bruno, afasta Marlon. Ela sobrou, Marcos Paulo bateu. Ela desviou na zaga e foi embora. Escanteio para a equipe do São Francisco, que tenta colocar pressão em busca do gol do empate. Valdo, agora o São Francisco abandonou o esquema tático, tudo. O São Francisco parte para cima e a Tuna só se defende. Então é a hora de tentar empatar. Escanteio para a equipe azulina, lá vem o André no capricho, jogou no segundo pau, quem sobe a bola é desviada de cabeça, Renan meteu, jogou para fora, e o jogador da Tuna fica caído. Agora vai ser isso aí, toda jogada o jogador da Tuna vai pro chão, mas parece que o negócio lá é sério, bateu a cabeça dele, alguma coisa parecida. Vamos esperar aí que ele se levante pro jogo continuar, mas não é nada demais não, Ivan, desceira mesmo. Francisco Souza acompanhando também a nossa transmissão. Um abraço, Francisco. Obrigado aí pelos elogios à equipe da E9 na transmissão aqui do futebol. A E9 Esporte ao lado do São Francisco. Estivemos no Parazão. Quase o Leão chega na decisão. Parou nas semifinais. E a Tuna vai também brecando o São Francisco de chegar a um título inédito até agora. A Tuna tirou o Leão das semifinais. Vai tirando a chance de o Leão chegar ao título. Até o momento vai ganhando de 2-1. 37 minutos. A bola sai, a zaga do São Francisco coloca pela lateral, arremesso manual em favor da Tuna, que não tem mais pressa. Vai lentamente o Wesley tomando posição de cobrança. O Wesley vem para o manuseio. Luquinha se apresenta. Ele joga lá na frente para o Chula. Vem ali o Thiago Mafra, bate na bola. Vem Pedrinho. Vem a zaga do São Francisco. Thiago Mafra tenta sair da marcação. Já recupera ali o Wesley. Entrega para o Chula. Para Luquinhas. Lá vem a Tuna. Lá vem a Águia Guerreira do Souza. Ele abre pelo lado esquerdo para o Wesley. Wesley para Luquinhas. Está impedido Luquinhas. Subiu a bandeira. Impedimento do baixinho da equipe da Tuna. Agora tu viu, né, bandeira? Agora tu viu. Luquinhas impedido. Vamos para a cobrança, bola girada, girada para Bruno, Bruno agora para Diego Borges para Bruno, o juiz diz que não vale, Bruno tem que bater de novo, ele bate, ele coloca, ele deixa para Diego Borges, o Paulista abre aqui pelo lado esquerdo para Negueba Garoto, lá de Santa Isabel do Pará.
para Juan Café. Olha o baiano Juan Café. Entregou, deixou na direção agora de André Rosa. André Rosa na entrada da grande área, procurou Belete. Ela quicou na área. O juiz marcou o quê? Tiro de meta em favor da Tuna. Ou ele está marcando um toque no jogador azulino? Está marcando toque, marcando falta. Porque se tivesse que marcar alguma coisa aí, se não fosse a falta, ele tinha que marcar escanteio. Ele vai dar cartão amarelo agora para o goleiro. Muita cera, né, Ivaldo? Está dando cartão amarelo ali para o goleiro, o jogador que é o Iago Reis. Vem lentamente para repor a bola em jogo, 39, a Tuna está com 10. Foi expulso de campo logo aos 7 do segundo tempo. O volante Renan, que tirou também o Camilo do jogo com entrada violenta. Camilo, inclusive, saiu na ambulância do estádio Mangueirão. Olha a cobrança da zaga da Tuna. A bola vem aqui pelo lado direito. Vem para Luquini. Ele tenta sair da marcação do Renan na velocidade. Olha o Luquini. Espaço vazio agora para o Chula. Para Pedrinho. Jogou na porta do gol. A bola sai com a proteção lá do Gustavo Chaves. Ele deu, deu amarelo pro Juan Café, que empurrou lá o goleiro, não foi pro goleiro. Então pode tirar aí o cartão que nós tínhamos anunciado para o goleiro. É Juan Café que recebe o amarelo por ter empurrado lá o goleiro, que vinha lentamente para colocar a bola em jogo. A bola é girada em favor da equipe do São Francisco. Lá vem Renan. Renan abrindo aqui pelo lado esquerdo na direção de Negueba. Tentou jogar na entrada da grande área, André Rosa. Passou já o Juan Café, segurou o André Rosa, bate, deixa na entrada da grande área. A bola ficou para Belete, está muito longe para bater. Ele prefere abrir aqui pelo lado esquerdo para Negueba. Lá vem um cruzamento de ameaça, corta para o meio. Lá vem Negueba, levantou na porta do gol. A bola chega fácil. Iago Reis faz a defesa. 40 minutos, fase final 2-1 para a Tuna. A Tuna vai ficando com a Copa Grão-Pará até agora, mas ainda tem luta. O São Francisco se segura, olha o lançamento para o Pedrinho, chega ali o goleiro Gustavo Chaves para fazer a defesa. 41 minutos, a bola é girada para Renan, São Francisco procurando o gol de empate para levar para os pênaltis. Renan tocando na bola, colocando na direção de André, vem buscar jogo André Rosa para Juan Café, ele encara a marcação de Luquinhas, puxa a bola Juan, chama Negueba para o jogo. Trabalha a bola Negueba, a Tuna toda recuada. A bola vem na direção ali do jogador, que é o Belete. Belete para Bruno Costa. São Francisco tem dificuldades quando pega um time todo na defesa, né? A bola sobra para Belete. Belete para Renan. Renan joga, coloca para Juan Café. O São Francisco tenta abrir o time da Tuna. Tá todo mundo dentro da grande área. A bola joga agora para Negueba. Negueba para Juan Café. Juan Café gira, coloca para Diego Borges. Diego Borges chama para o jogo. O jogador aqui é o Bruno, um dos grandes destaques da zaga azulina. A bola é girada para Belete. Belete para Juan. Juan Café agora girou, deixou para Renan. Lá vem um cruzamento na porta do gol. Só o John Kennedy lá e já chega empurrando o adversário. Ele já chega empurrando, tirando do lance o Dedé. O juiz para, marca falta. 42 minutos. 2 para a Tuna, 1 para a equipe do São Francisco. Jogo está parado na falta em cima de Dedé. Jaine Madeiro. Pedro Bragança. Dizendo que o Leão tem que continuar apertando, buscando o gol. A bola sobra ali no meio de campo, ali com o jogador que é o John Kennedy. Recebe bola, John Kennedy. O São Francisco já fez todas as modificações, né, Paulo? 5 substituições. Já fez as 5 substituições, é isso aí, é o que tem. Mas nada vai apagar a grande campanha do Leão na temporada 2024. A bola é girada aqui pelo lado esquerdo, lá vem Juan. Ele balança para lá, para cá, ainda Juan Café tentando ali passar, cercado por 2, vai bater pro gol, bateu mascado. A bola chegou estourando no peito do Iago Reis. Goleiro fez a defesa. Matheus Figueira reclamando do John Kennedy. Sara Serique Ferreira também acompanhando. Flávio Roberto. Olha o lançamento no ataque da Tuna. Subiu o jogador azulino, foi empurrado pelo Chula. Ele fica reclamando. Mas houve a falta. O Luquinha segura a bola. Jogadores do São Francisco têm pressa. A Tuna começa a enervar ainda mais o time azulino. 43 minutos.
A Tuna está ficando com a vaga da Copa do Brasil do próximo ano. A Tuna também está ficando com a vaga para decidir com o vencedor de Remo e Paysandu a Supercopa de Campeões em 2025, que é o vencedor desta Copa com o vencedor do Paraense. A bola fica para Diego, vai trabalhando Diego, tentou Juan Café, foi desarmado com falta. Foi desarmado com falta, o juiz está parando e marcando a infração e vem cartão para o Marlon. Ele peita o juiz, esculhamba com o árbitro e recebe cartão amarelo, o capitão Marlon. Número 4 às costas. A Tuna toda retraída, a falta vai ser cobrada em favor da equipe do São Francisco. Pedro Henrique foi quem pegou por baixo o Juan Café. Juiz bem perto do lance, com tranquilidade, marcou a infração, deu amarelo para o jogador da Tuna. Vamos para a cobrança da falta, o São Francisco ainda tenta, tem tempo, 44. O Chula ainda... É, o Chula ainda está conversando lá. Não tem impressão que ainda saiu amarelo, né? Para um jogador da Tuna lá próximo da bola. André Rosa. 7 de acréscimo deu o árbitro. Deu 7 minutos, 45. Vamos a 52. Tem tempo ainda para buscar o empate, é só pressionar, é só buscar. É só ir para cima do time da Tuna. A bola vem com o Negueba, ele deixa agora para o André. André no capricho, chegou batendo, mascado para o gol, ele escorregou, bateu em cima do goleiro Iago Reis. É um tipo de bola que bater direto não resolve. Aí tem que ter uma jogada ensaiada, mas nesse momento aí, Valdo, o jogador está indo na base da vontade já. Zanaldo Tavares, Sidney Pereira, de Belo Horizonte, acompanhando a nossa transmissão. Abraço, Sidney Pereira. Time da Tuna se segurando, 45, 7 de acréscimo, vamos a 52. A equipe da Tuna vem com Chula, ele segura a bola em cima dele, Bruno Costa, ainda o Chula, procurando o Germano, vai bater para o gol, bateu em cima do goleiro azulino. Gustavo Chaves sai jogando rapidinho, o São Francisco agora vai buscar ali o contra-ataque, vem ali com o Negueba. Negueba agora rolando, entregando, deixando para Juan Café. São Francisco foi vice em 2016 do Campeonato Paraense. Está sendo vice agora da Copa Grão-Pará. A bola bateu ali no jogador da equipe do São Francisco. Se esforçou, Negueba, mas não deu. A bola saiu. 46 minutos e meio. 2 para a Tuna, debaixo de uma fina chuva lá em Belém, no Mangueirão. 1 para o São Francisco. Vem ali para a cobrança o jogador aqui, o Pedro Henrique. A Tuna vai parar o jogo, vai fazer uma substituição. 16, Paulo. O 16 que está entrando na Tuna é o jogador Elvis. Olha o lançamento para Chula, recebe, vai atravessar na porta do gol. Chegou a zaga, deixou de graça o Luquinha. Vem com tudo, batendo, recuperando o Bruno Costa. Entrega para Belente. Belente agora no espaço vazio, rolando, deixando para Diego Borges. Jogou ali no fogo para o jogador que é o Bruno. Ela sobrou para o Juan Café. Vem recuperando o time da Tuna. Vem ali o jogador Dedé. Rompe lá de trás Belente, Juan Café, André Rosa, Belente. Solta para o John Kennedy. Segura a bola, John Kennedy. Colocando para Belente. O São Francisco tenta achar um caminho para buscar o gol de empate. 47 minutos e meio, quase 48. Toca a bola o Leão. Lá vem Marcos Paulo. Lá vem o André. Passou errado. Marlon afasta. Coloca para Germano. Germano para o Chula. De Chula agora para o jogador da equipe da Tuna, o Marlon, vai embora, o número 4. Chegou empurrando, a bola vem ali para o Thiago Mafra, recupera pelo São Francisco, entrega ali para o Belente, Belente para Diego Borges. Diego Borges agora tentando colocar o São Francisco no ataque, ele solta para o Juan Café. Olha o Juan, jogou para o Diego Borges, vai no fundo, vai fazer o cruzamento, a bola toca ali no jogador, que é o Dedé. Tocou por último no zagueiro da Tuna, escanteio para o São Francisco. 48. Vai sair Germano, vai entrar o 16. Elvis entrando, Germano saindo, João. Elvis com a 16 para segurar, para fechar tudo lá atrás. A Tuna que virou o jogo, tava perdendo de 1-0 e virou para 2-1. É o jogador Edgo fez pro São Francisco. A Tuna empatou com Jaime e virou com Dedé. Olha o cruzamento do São Francisco, subiu ali a zaga da Tuna e tirou.
Na cobrança do escanteio, a zaga afasta, ela sobra para Belete. O São Francisco vai tentar novamente. 48, bola na área. Aparece Dedé. Sobrando lá pelo lado esquerdo para o jogador aqui, o Marcos Paulo. A zaga da Tuna afasta. Pedrinho ajudando a defesa, jogou para fora. Lateral cobrado rapidinho. O São Francisco tentando. São Francisco não desiste. Lá vem o Leão. O cruzamento perigoso ali na área. Chegou disputando o Bruno Costa. Está no ataque agora o Bruno Costa. Tentando, buscando o gol de empate. Lá vem Renan. Renan abriu, deixou aqui pelo lado esquerdo para Negueba. Negueba vai levantar novamente na área. Chega a zaga e afasta, salvando. A Tuna insiste no contra-ataque. Chega Renan rompendo. Vem ali o Luquinha. Bate na bola. O juiz está marcando o quê? Parou ali o lance. Na verdade, eu acho que é mais uma cera aí do Iago, do jogador da Tuna, né? O jogador da Tuna está no chão. E aí é aquele negócio. Tem que acrescentar. Ele tem que acrescentar porque o jogador está no chão lá. E por que não saiu do campo? Não. Fica deitado. Inclusive é o Marlon, né? Usando toda a experiência do mundo para retardar o jogo. Né? É isso que nós aqui do interior do Oeste reclamam. Né? A gente não usa dois pesos e duas medidas, e não usa essa questão, né? Sempre dois pesos e duas medidas. Isso. Vamos ver se ele acrescentar. O certo era ele fazer um sinal para acrescentar mais um minuto. Pelo menos um, que eu acho que cabe mais. Diante do que a Tuna está fazendo, né? Parando a jogada. Quando é um time do interior ganhando, meu Deus. A bola é trabalhada em favor da equipe do São Francisco. Olha o Juan Café tentando o drible. Conseguiu, vai bater. Bateu em cima ali da marcação. Ela quicou. Briga ainda o Marcos Paulo. Afasta a zaga da equipe da Tuna. Vem para o contra-ataque. Está toda aberta a equipe do São Francisco. Olha o Pedrinho. Passou por lá o Wesley. É veloz o lateral. Ele disparou. Entrou na área. Saiu o goleiro. Salva Gustavo Chaves. Saiu preciso Gustavo Chaves. E a bola se perde pela lateral. 50 minutos e 42 segundos. Se machucou o Gustavo. Grande defesa. Porque depois aí ele trombou com o lateral, isso. Wesley. Grande defesa do Gustavo. E vai ser isso, Ivaldo. Esses últimos minutos, o São Francisco tem que se arriscar e vai ter que tomar o contra-ataque. É isso aí. Agora não tem que esperar mais. Pelo que o árbitro sinalizou aí, apenas um minuto, menos de um minuto para terminar o jogo. Deu mais um, Ivaldo. Ele está dando mais um minuto de acréscimo. Está com 51. Vamos ver se é confirmado esse minuto realmente. 51, tem que terminar os 53. Veio o André, veio mais no corpo do adversário, fez a falta. O juiz parou e marcou a infração em favor da Tuna. Fica caído lá o jogador da equipe da Tuna. Tuna já perde o término do jogo. A Tuna está bem próxima de ganhar a Copa Grão-Pará. Competição que pela primeira vez é criada pela federação. Vale a terceira vaga do Pará na Copa do Brasil do próximo ano. Tem uma chance ainda do São Francisco entrar na Copa do Brasil no próximo ano, Paulo? Caso o Paysandu seja campeão da Copa Verde. Aí, o Paysandu que passou pelo Remo ontem, se for campeão, que deve pegar o vencedor de Cuiabá ou Vila Nova, se for campeão, o São Francisco ganha essa vaga aí, que já é do Paysandu. Foi confirmado mais um minuto, vamos a 53, já estamos com 52, menos de um minuto para terminar o jogo. São Francisco afasta com o Thiago, tentando o contra-ataque, o Leão, lá vem agora o Diego. Diego vai tentar o lançamento lá na ponta para John Kennedy, ele luta ali com o Wesley, domina a bola John Kennedy, mas está longe da área. John Kennedy brigando lá com o lateral, tem que tocar para tentar jogar na área. Ele coloca, deixou ali na direção do jogador que é o jogador azulino. Bateu totalmente errado. O Marcos Paulo jogou pela linha de fundo. Se precipitou no lance. Se precipitou muito, porque ele poderia ter trabalhado mais essa bola e se aproximado mais da área. Agora o árbitro ali vai pedir a bola, Ivaldo. Ele vai terminar o jogo. Ele trila o apito. Tuna vence de virada o São Francisco 2-1 e fica com a Copa Grão-Pará. Édico fez o gol do São Francisco, a Tuna empatou com Jaime e virou com Dedé. Depois de uma cobrança de falta, aí a torcida da Tuna festejando o título da Copa Grão-Pará, que vale vaga a Copa do Brasil do próximo ano. A Tuna será o terceiro representante do Pará na competição. Para o São Francisco disputar a Copa Brasil, né? A Copa do Brasil do próximo ano, vai ter que torcer para o Paysandu ganhar a Copa Verde. E aí o São Francisco subiria junto com a Tuna, valeria
o campeão e o vice da Copa Grão-Pará para jogar a Copa do Brasil. É, o São Francisco agora tem que torcer por muita gente, porque o São Francisco tem que torcer para o Paysandu ganhar a Copa Verde, que aí ele fica com essa vaga da Copa do Brasil. Tem que torcer para o Águia subir para a Série C, que aí fica com a vaga da Série D. Então agora o São Francisco sai de campo e a torcida fica do lado de fora, né? Esperando que isso aconteça. É pouco provável, até porque o que vem de lá para decidir com o Paysandu é Cuiabá ou Vila Nova. Aí, não é fácil. Cuiabá, uma equipe de primeira divisão, tudo é possível, mas muito complicado. E do outro lado é torcer que, de repente, o Águia está se reforçando e consiga avançar para a Série C. Aí sobra a vaga da Série D para o São Francisco. Por que eu estou dizendo isso? Porque o São Francisco é o quinto colocado do Campeonato Paraense. Então, Águia e Tuna garantiram as duas vagas da Série D. Caso uma equipe dessa aí desista, ou no caso a Tuna desistisse, era do São Francisco, mas isso não vai acontecer. Então, vamos ter que torcer agora para que o Águia avance para a Série C, aí automaticamente o quinto é dessa vaga. Então, são essas coisas. Eu acho que você falou, Ivaldo, durante a transmissão. Tá aí o goleiro da Tuna, Iago Racha. E felizmente saímos numa semifinal contra uma grande equipe. E agora fomos coroados com esse título e conseguindo a Copa do Brasil para a Tuna no ano que vem. É o presentão já para mim. Tá aí o Thiago Reis, o goleiro da Tuna. Bom goleiro. Apesar da cera, mas é um bom goleiro. Então, Ivaldo, eu acho que nada vai manchar o que o São Francisco fez esse ano. Eu acho que, independentemente de não ter sido campeão, eu acho que o torcedor que estava festejando pode continuar festejando. Lógico que todo mundo queria que fosse campeão, mas eu acho que não mancha o trabalho, porque dificuldade tremenda. E como eu ouvi de muitas pessoas hoje, para que vaga na Copa do Brasil se não tem estádio para jogar? Torcida azulina, então, alguns comentários aqui, Paulo, todos dizendo que o gol foi impedido, né? É, para nós, ficou ruim aqui, porque nós não tivemos não dá pra... uma imagem. Dizendo também que a falta que originou o gol do Dedé não houve. Sempre vai acontecer essa discussão, né? Assim como acontece a discussão, digamos. É que o gol de empate da Tuna, ele deu até os 49. O São estava segurando até os 49. Ele deu mais um minuto. Mais um minuto. E foi aos 49 e 40 segundos, né? O jogo era até os 48, aí foi até os 40, quase foi até 50 minutos. Então, o que acontece? Essa questão, sempre vai ter essa discussão no futebol. Futebol é isso, sempre vai ter essa discussão. Mas eu acho assim, Ivaldo, independentemente disso, o placar acaba sendo justo para a Tuna, porque em alguns momentos a Tuna teve o controle do jogo. Dedé. Não, sim. Continue, Paulo. Então vamos lá. Então, em alguns momentos, a Tuna teve o domínio do jogo. E o São Francisco, por incrível que pareça, pega o segundo gol no momento que estava melhor. Então, assim, qualquer um que saísse com a vitória hoje era justo pela questão de que tiveram seus bons momentos no jogo e a Tuna aproveitou as duas oportunidades que teve e o São Francisco não teve competência para chegar a pelo menos o empate e levar para as penalidades. Não repetiu aquela atuação do primeiro jogo que o São Francisco teve com a Tuna, quando criou várias oportunidades. Era essa a nossa discussão, porque se o São Francisco tivesse hoje jogado como comumente fez, sobretudo da metade da competição para cá, seria um jogo diferente. O São Francisco, ele respeitou muito sobremaneira no primeiro tempo e só melhorou quando a Tuna perdeu um jogador a mais e com a expulsão. Aos 4 minutos, cresceu e tomou um gol, né, que é um vacilo, que é impressionante esse tipo de situação. Agora, é claro que a Tuna mereceu ganhar o jogo pela forma como se comportou. Mesmo com 10, a Tuna fez o gol e administrou muito bem até o final. Esse é o resultado, como poderia ser para o São Francisco. E outra questão... Diga-se de passagem que o gol no primeiro tempo para o São Francisco caiu no momento que a Tuna estava melhor. Olha como são as coisas, né? A Tuna estava bem, toma um gol e poderia empatar. E se a Tuna fizesse 2-1 já no primeiro tempo, seria um placar normal.
porque teve bola na trave, teve a defesa do goleiro e depois teve o lance do gol do Jaime. E voltamos para o segundo tempo, teve a expulsão e, de repente, São Francisco, uma bobeira, tomou. É, e o que também gol, né? Fica mais doído para o torcedor azulino é que o São Francisco estava com uma margem, né, quando isso, tomou o gol. E não tirou proveito. Não tirou proveito. Mas essa situação, olha, ontem, no jogo de ontem, o Remo ficou com dois a mais. É, mas o Remo pressionou, né? Só que não conseguiu o gol. E eu acho que isso é muito relativo, porque isso é a questão da proposta do jogo. Mas eu acho também, Cleo. E o São Francisco, quando ficou com um a mais, tocou a bola, jogou com inteligência, mas tomou um gol de bola parada, como a gente também sempre questiona. Então, eu acho que o título ficou em boas mãos. O trabalho do Samuel é muito feio. E você disse uma coisa, Ivaldo, que é aí que entra a discussão. O parâmetro não pode ser outro, porque fez o que fez com o que se tem, né? O que se tem é isso. Porque é claro que não tem condições de montar um elenco... Se a gente for avaliar aqui, Cleo, é isso aí mesmo. O São Francisco esse ano é 100%. Ele está do tamanho do Campeonato Paraense. É. Ele está do tamanho do futebol paraense. É. Não pode estar menor. Agora, na minha opinião, o que aconteceu hoje? Eu me arrisco a dizer aqui. Foi a pior partida do São Francisco esse ano. O São Francisco vinha jogando muito bem, consciente. Quer dizer, hoje, em alguns momentos, abandonou essa consciência. Abandonou. Então, questão também de um jogo normal para um jogo decisivo. Por isso que eu usei a palavra do Saldanha para dizer que a gente ganha o título, não se joga, né? E a lucidez de que o Paulo fala... Tem que controlar os nervos, né? Uma decisão. Ela tem que ser importante para controlar. Não podemos. E aí eu acho que depois, com a expulsão, e hoje é claro que o elenco da Tuna é muito mais, né, mais casca grossa, enfim, e ela chega como favorita mesmo pela história. Agora, se a famosa, né, se o time tivesse, essa é a minha questão, o São Francisco não reeditou o que ele editou, porque para se defender também, se defende com inteligência. Por outro lado, tu olha para o banco e não ajuda, e o Samuel fez direitinho as coisas. E se a gente comparar todos os jogos da Tuna, do São Francisco, hoje foi a pior partida do São Francisco. E todas as mexidas que o Samuel fez hoje não surtiu efeito. É. Então isso acontece. Acontece. Nos jogos passados, o Samuel mexia e dava tudo certo. Então isso acontece e tem muita coisa, né, envolvida. A turma tinha mais cascudo, com o Marlon e o Dedé ali na zaga. É. Aí você tem Jaime ali na frente. Tinha mais experiente. Uma decisão, né? Claro. Pra mim é. Ouvir o Samuel? Dá pra ouvir o Samuel? É pra fechar? Vamos ouvir o Samuel. Uma virada e tomamos uma virada, né? Principalmente no segundo gol, que preleção, treinamento, o Dedé não pode ficar só, não pode cochilar e acabaram cochilando, né? Eu vendo um lance de uma jogada, acho que talvez o único vacilo. O John ganhou no ombro, teve a falta, cochilando na marcação, o Dedé fez o gol, entendeu? E tem que parabenizar também a arbitragem, que foi muito bem nessa partida, entendeu? Não tenho nada que questionar, nada. Eu só tenho que parabenizar esse grupo pela dificuldade que nós tivemos durante toda a competição, longe dos nossos torcedores. Torcedor santareno, nós gostaríamos muito, muito mesmo, de ter dado esse título para você, mas infelizmente não aconteceu. Né? Então nós vamos aguardar o que vai acontecer. Se Deus achar que nós seremos merecedores de uma segunda vaga com o pijo do Paysandu, será bem-vindo. Obrigado, tá aí o técnico Samuel Cândido da equipe. O Samuel, né? Tranquilo e consciente, muito, né? Consciente, lúcido. Isso é maravilhoso. E a fala mesmo dele... Porque o trabalho dele foi excelente, né? É claro que o torcedor azulino está aborrecido, queria ser campeão. Mas ninguém pode apagar o que o São Francisco fez e parabenizar esses meninos. Não, o que se diga é o seguinte. Primeiro, a arbitragem foi excelente. A arbitragem hoje foi excelente. O Samuel aí... Teve com muita a consciência lucidez, de ver. Falou isso daí, até para eximir qualquer discussão, porque hoje o Olivaldo aí, ele é um dos melhores árbitros do Pará, e ele provou. Agora, vai haver uma dúvida, outra aí, a gente às vezes fica em dúvida, mas eu vejo assim, essa fala do Samuel vem em boa hora. Então, aquilo que eu falei no começo, o Ivaldo e Cléo, nada paga o que o elenco do São Francisco fez este ano. Não é nesse jogo, não. Este ano. E estão todos de parabéns. Sim, eu acho que merece nossos aplausos, porque não ganhou a Copa Grã-Pará, mas fez um belíssimo do ano. E eu me arrisco a dizer aqui, Cléo, eu acho que depois que o São Francisco entrou no profissional,
foi a melhor equipe do São Francisco, até acho que melhor do que aquela de 2016, quando foi vice-campeão, porque era uma equipe que jogava direitinho. Hoje, perdeu um pouco o compasso do futebol aí, mas isso é natural. Eu acho que isso é natural. Eu acho que não. Eu acho que aquela de 2016 era melhor que essa. Não, foi aquele muito... time em 2016 time. Era foi melhor muito que esse. Bom aquele time de 2016. Inclusive, eu estive com o Ivaldo. Era um time de Perema, era, né? Gente. Pelo isso. Amor de Deus, não dá para comparar. Era um time mais experiente. Mas muito mais. Inclusive, nós que nós. Mocajuba, nós. Nós estivemos. Exato. Nós estivemos lá. Eu tô falando que é muito jovem esse time. É bom esse time mais jovem. É, não. E sentiu a decisão. Mas não dá para comparar com o de 2016. Mas 2016 porque tinha experiência. Tinha experiência de Mocajuba. O próprio. Se você pega em 2016, o Perema já era experiente. E outra coisa, em 2011. E Paulo, o São Francisco em 2016 fez uma campanha simétrica. Muito boa. Aqui não. O São Francisco começou muito ruim, com risco, inclusive, de cair. Você sabe disso. Brigou até na última rodada. E depois, com o trabalho do Samuel, com a questão da diretoria, foi se chegando e conseguiram. Então, nesse sentido, eu vejo assim, olha, isso para nós é bacana, porque eu estou pensando aqui. Estou pensando nesse sub-20, parece que Monte Alegre foi W.O. Mas já, né? Já joga... Está resolvido? Já joga domingo então, contra o São Francisco. Aí em São Francisco, nós lá em Monte Alegre. O São Francisco vai a Monte Alegre. Olha só, o São Raimundo, com toda aquela pompa que teve o São Raimundo, apanhou, né? Tem que abandonar aquele 352. Que vai, né? Jogar com a Amazônia lá no São Brás. Então, eu acho que essa garotada que estão vendo aí, e por exemplo, a ida do Iago Tipizal para essa tuna, então, eu acho que esse é o trabalho que tem que ser feito e nós aqui ficamos nessa expectativa. Né? Agora, é importante também que se diga o seguinte, a gente fica lamentando pelo fato de a gente não estar aqui, mas... De não ser aqui na cidade, tá certo? Tá certo. Parabéns ao São Francisco, parabéns à Tuna. E dizer o seguinte, vamos cada um de nós fazermos a nossa parte, como diz eu. E eu acho que foi bacana hoje. Nós tivemos quantos? Mais de 2 mil? Né? Mais de 2 mil aparelhos conectados aqui. Parabéns à turma que participou. 2.600 aparelhos ligados na transmissão da E9. Queremos agradecer, galera, o carinho, né? Vocês prestigiaram aí a nossa transmissão. Uma pena que o São Francisco não conseguiu o título, mas vida que segue. O Leão fez uma grande campanha, nada paga isso. O São Francisco realmente honrou o futebol com todas as dificuldades. É a menor folha de todos os clubes que jogou o Campeonato Paraense. É a menor folha. E mesmo assim a diretoria está com dificuldades ainda importante que se diga. De fazer o pagamento. Que nós tivemos, sobretudo lá para o Nordeste, o pessoal lá, Bragança, Caeté, todo ficou com uma folha absurda, né? Jogando todas as partidas fora da sua cidade e realmente a equipe consegue esse vice-campeonato. E vamos ver o que acontece, como falou o Samuel. Vamos aguardar, quem sabe o Paysandu não ganha essa Copa Verde, né? E aí o São Francisco conseguiria uma vaga na Copa do Brasil como segundo colocado, como vice-campeão da Copa Grão-Pará, mas vai depender aí do título do Paysandu, né? E diga-se de passagem que ontem o Repá foi digno de 700 o quê, Ivaldo? 745 ou 4? 744 ou 5? Por aí, né? É por aí. Ontem 774. 74. O próximo é o 75. Tá certo, vamos embora, galera, agradecendo mais uma vez a sua grande audiência, você que acompanhou aqui pela E9 Esporte, a nossa transmissão. Obrigado ao Afonso Carvalho, comandante da E9. Obrigado a Cléo Neves e Paulo Tiame nos comentários. Um grande abraço. Ivaldo Fonseca, que esteve comandando mais uma transmissão do futebol aqui pela E9 Esporte. Até a próxima, galera.